Bom, gente, boa noite. Primeiramente para vocês. Damos início hoje a. Oi, professor. Damos início hoje à comemoração do nosso Dia do Administrador, né? Vinculado à semana passada também. Mas mesmo assim, estamos aqui ainda comemorando o Dia do Administrador. Hoje iniciaremos nosso evento com a fala do professor Madison Bruno, que é o nosso coordenador do curso. Certo? Ele vai dar uma palavrinha de como funciona o curso, de algumas coisas também, para que vocês fiquem cientes, tá certo? Professor Madison, é com o senhor. Olá, Nilson. Boa noite. Obrigado pela apresentação. Tá certo? Boa noite a todos que estão aqui, né, presentes nessa nossa comemoração, né, de mais um ano aqui, né, do Dia do Administrador. Só lembrando, né, o Dia do Administrador é 9 de setembro, né? Foi semana passada, mas a gente está fazendo aqui o evento essa semana. Mas tem bastante eventos, né, por aí. A gente tá fazendo esse evento aqui agora, na semana que vem. A gente vai publicar também, o professor Andrew também está com uma programação na parte de operações e logística. Então a gente tem bastante atividades, né, aqui acontecendo nesse nosso novo formato, né? A gente não está fazendo mais de forma presencial, mas online a gente permite unir, né, mais pessoas, a gente consegue chamar pessoas que estão distantes. Então, a gente está aqui nesse momento para fazer essa comemoração e homenagem a vocês, né? Administradores, futuros administradores, né? Alguns a gente já tem aqui, né, que vai participar conosco dessa noite, tá? Então, quero dar também os cumprimentos, né, ao pessoal que vai participar com a gente hoje. Então, o professor Reginaldo, que vai trazer aí um texto dele, né, que fala sobre a profissão também do administrador. A gente tem o Amarílio, a Renata e o Magno, né, cada um trazendo essa sua visão de uma perspectiva bem diferente, né, um do setor privado, outro do público, outro da gestão solidária. Então sejam todos bem-vindos, né, nesse nosso encontro, nessa nossa conversa aqui, tá? E também gostaria de parabenizar, né, a organização do evento, tá? Por nos ajudar bastante, né, nisso daqui. Na verdade, até a minha participação é bem entrar aqui, né, para conversar aqui com vocês. Então, quem organiza toda essa questão aqui da divulgação, o convite, né, o pessoal do CA, né, do Centro Acadêmico, nos dá esse suporte. Então, o Ruth, o Elnilson, a Luana, a Jéssica. Então, gostaria de agradecer a vocês. E também ao professor Carlos Everaldo, né, que tomou a frente aí, né? Eu convidei esse Carlos, me ajuda nisso daí, né? Vamos organizar esse evento do Dia do Administrador, porque não pode, em hipótese alguma, passar em branco, né? Então, dada esse início aqui, né, da nossa conversa, gostaria de dar algumas palavrinhas, né, com vocês antes de falar do curso propriamente dito, né? Porque a gente vive num momento muito particular, né, da história, não só para a profissão do administrador, mas para toda a sociedade, não só no nosso estado, não só no país, mas também no mundo inteiro. Então é algo, né, que vai ser carregado, né, tá marcado lá na nossa história. Vamos levar isso tudo para todas as nossas vidas. E em termos, né, agora falando realmente da profissão, né, do administrador nesse ambiente, falar para vocês da relevância que tem, né? Porque imaginem vocês, né, que vão estar responsáveis, né, pela gestão de organizações, sejam elas de qualquer setor, né, e estão lidando, né, vão ser responsáveis por coordenar, por dirigir, né, toda essa operação no ambiente de mudanças, no ambiente em que você vai ter um novo aprendizado em termos de inovação, em termos de tecnologia. Isso que a gente está aqui agora, né, nesse nosso encontro, é algo que era muito menos comum anteriormente e hoje está na nossa rotina, está no nosso dia a dia.
A gente tem que lidar com a gestão de pessoas, né? E as pessoas estão sendo afetadas nessa, com essa nova forma de trabalho, com essa nova, com todo esse entorno, né, que impacta em termos de comportamento, de trabalho, de relações interpessoais. A gente tem que aprender a inovar no marketing, empreendedorismo. A gente tem que lidar aí, com as finanças nesse tempo difícil, né? Muitas empresas aí numa situação bastante apertada, outras que já estão conseguindo, dependendo do campo de atuação, ter uma boa desenvoltura, né? Então, a gente tem todo esse ambiente com algumas dificuldades, com algumas incertezas, rondando tudo isso. Então, olha o tamanho, né, desse desafio, que são o de vocês, o nosso, né, desafio, né, que está conseguindo coordenar, conseguindo administrar todo esse ambiente, né? Aqui a gente vê do nosso curso essas áreas, né, e tantas outras, claro, não só essas que eu citei aqui, mas tantas outras áreas da administração, de maneira talvez um pouco mais isolada, né, em blocos, atende a gestão da qualidade, gestão de operações, gestão de pessoas, de marketing. A gente tem a base lá, né, das teorias gerais da administração, dos métodos quantitativos, metodologia científica, mas aí quando a gente vai para o... sai, né, dessas portas, a gente está vendo tudo isso de modo simultâneo, né? É toda essa mudança acontecendo de maneira conjunta e é quando sobressai, né, essa capacidade da gente de conseguir reunir todas essas técnicas, ferramentas, a nossa criatividade, né, para poder conseguir se sobressair, poder conseguir ter sucesso nessa gestão, né? Então, a gente precisa ter esse planejamento, essa estratégia, né, para poder lidar dentro desse ambiente. Uma coisa que é bem interessante, né, apesar de a gente ter sempre esse olhar, né, não estou dizendo que é bom esse momento que está passando, mas a gente tem esse olhar negativo, né, porque a gente sabe que tem vidas aí que se foram, empresas que se foram, mas uma coisa que eu tenho para dizer para você é assim, cara, o desafio é grande, né? As dificuldades são grandes, mas também tenho para dizer uma coisa para vocês, que nunca, o desafio nunca foi pequeno, né? Nunca se deixou de ter dificuldades, sendo que são diferentes, são outras, né? Aqui, esse momento que a gente está vivendo. Algumas dificuldades, né, que a gente sabe que existe no nosso ambiente profissional, elas são transitórias. Espero que essas que a gente vive hoje sejam transitórias. Mas a gente sabe também que tem outras que demoram mais, né? Algumas são perenes, que a gente sempre encontra aquele mesmo problema, né? Tem vezes que você conversa com pessoas, profissionais mais antigos, e diz assim, poxa, eu estou aqui, sei lá, uns 50 anos depois, e quando a gente volta, a gente ainda consegue encontrar os mesmos problemas, né, acontecendo. E faz parte, né? Faz parte da sociedade, né? Você está trocando ali pessoas, esses problemas nem sempre são os mesmos, mas eles têm outras caras. E o que eu deixo aqui, né, de mensagem para vocês é que todo esse ambiente, apesar desses poréns, apesar de tudo isso que eu citei, o papel da gente, o desafio, é conseguir enxergar a oportunidade dentro desse ambiente que a gente está vivendo atualmente. E quando for daqui a 5 anos, se a gente tiver em uma outra situação, a gente vai ter outras dificuldades, a gente vai ter outros problemas, e qual vai ser o nosso papel? Vai ser também enxergar oportunidades ali dentro, né? Conseguir fazer com que as nossas organizações sejam bem-sucedidas naquele ambiente, naquele momento que se encontram. E esse é o desafio aqui para vocês, né? Que eu deixo aqui para vocês a mensagem, que procurem sempre enxergar oportunidades, sejam criativos, né, que é isso que vai fazer com que vocês consigam ter um sucesso ali nessa sua profissão, né? E o nosso papel, né, enquanto universidade, é criar pontes, né, criar pontes e entre vocês e o mercado, entre vocês e as técnicas que nós utilizamos, fazer com que vocês abram a cabeça para pensar, talvez, de outras formas para resolver aquela mesma situação. Então, e
gostaria também, né, que vocês, né, explorassem a gente também, né? Então, nós, docentes, nós, parte da universidade, estamos aqui também para servir a vocês, né, a servir a sociedade, principalmente pelo fato de sermos uma universidade pública. E para vocês mais ainda, né, que são nossos alunos aqui, são alunos do nosso curso. Então, é isso, tá, pessoal? Eu gostaria aí que... eu quero ver vocês aí bem-sucedidos, né, na carreira de vocês. Eu quero ver vocês lá na frente, vindo aqui, assim como o Amarílio, a Renata, o Magno, estão vindo também para conversar conosco, falar de suas experiências, de suas vivências, né? E que isso é muito rico, né, para todos nós que estamos aqui. Falando um pouco, não é, sobre o curso, eu não sei como é que está aí distribuído, né, o pessoal que está assistindo essa palestra, mas para quem está começando agora, né, pode ser que alunos que vão entrar agora, né, no próximo semestre, que começa em outubro, também estejam e não conheçam um pouquinho, e não conheçam o nosso curso, né? A gente tem tanto os turnos da manhã quanto o turno da manhã quanto da noite, né? O turno da manhã, atualmente, ele é programado para acontecer em 8 semestres, né? A gente tem um pouquinho mais de espaço na grade de horário, então dá para concentrar mais disciplinas por semestre. No entanto, são ofertados anualmente, né? Então, semestre sim, semestre não, cada uma das disciplinas é ofertada. E no turno da noite nós temos ofertas semestrais de todas as disciplinas, tá? E sendo que aí o curso, por ter a gente na noite tem um espaço um pouquinho menor, ele acontece em 10 semestres, tá? Então tem uma sequência, né, de disciplinas. A gente tem algumas disciplinas com pré-requisitos para serem cumpridos e que aí só pode avançar no curso a partir do momento que você cumpre aquele pré-requisito. Então se dediquem, né, para que tenham o bom andamento, né, do curso, e não chegar lá na frente, né, com pertinho do prazo para acabar o curso, estarem aí com alguma pendência e tudo mais, porque podem ter dificuldades, né? Então, bastante dedicação, né, nesse momento à universidade. E que eu também não estou dizendo que isso é fácil, tá? Essa tarefa. Mas é um momento em que vocês têm que aproveitar, né, bastante, não só das atividades de ensino que a gente traz aqui, mas tudo aquilo que rodeia a universidade, né? A gente tem a extensão com a interação com a universidade, com a sociedade. Interação com a sociedade, não. Uma vez o professor Carlos Everaldo me deu uma bronca, né? Ele pegou e fez assim: olha, você não tem uma interação da universidade com a sociedade como se fosse uma coisa à parte. A universidade faz parte da sociedade. Não é? Então, essa frase eu gravei, viu, Carlos? Depois a gente conversa também sobre isso, que eu achei bem legal, tá? Então, nós, como parte dessa sociedade, né, já estamos nela, né, como foi colocado aí no chat, a gente ainda conseguir ampliar essa atuação dentro da sociedade, né? Além disso, a gente tem a pesquisa, tem os programas de PIBIC. Desde já incentivos também, né, a fazerem uma pós-graduação, um mestrado, tá certo? A gente tem aqui um mestrado profissional em administração pública. Então tem bastante coisas para vocês, tá? Então aproveitem, né, bastante isso daí. Além disso, né, tem uma coisa bem importante, que são os estágios, né, para vocês. Luana, qualquer coisa, se eu estiver passando do tempo, você me chama, viu? A gente tem uns estágios, né? E que é um momento também de muito aprendizado, né? Aquele momento que vocês têm uma interação, né, dentro da organização, que vai conseguir enxergar aquilo que é visto lá dentro das disciplinas, no ambiente lá de trabalho. Vocês têm a oportunidade de estar trabalhando junto com um profissional já da administração e aprender também, né, junto com eles, conhecer como é a atividade. E também fazer networking, né, conhecer outras pessoas, né, que isso é importante também, né, para a nossa sobrevivência, né, nesse mercado. Além disso, uma coisa que eu gostaria de deixar para vocês, tá, a nossa coordenadora de estágio, a professora Cláudia Milito, tá certo? Ela não pôde estar aqui com a gente nesse momento, mas já falo aí, né,
em nome dela também, né? Não deixem de buscar os professores para serem os seus orientadores, né, de estágios. Tá? O que a gente tem passa aqui, né, na coordenação do curso, na coordenação de estágios, é o aluno está fazendo estágio, quando chega lá na frente, é a hora de entregar aquele relatório que vai procurar o professor, né? Então procurem-o antes, né? Deem ciência ele das atividades que vocês estão desenvolvendo, busquem orientação, né? E isso facilita muito o processo e pode até ajudar vocês em algumas coisas, algumas dificuldades que estejam enfrentando lá dentro do estágio e conduzirem aí a um caminho, né? Para vocês também até terem um sucesso, um reconhecimento lá dentro do trabalho, tá certo? E aí a gente tem também algumas novidades, tá? Na coordenação, né? Então, qual é a novidade que eu tenho para vocês já da coordenação de estágio, né? Que vai ser um pouquinho diferente esse ano. A partir desse semestre, né? Na verdade, esse ano, porque a gente está com o ano um pouquinho desconectado do ano calendário, né? O ano letivo da universidade. A gente já está na segunda metade do ano de 2021, mas a gente vai começar o 2021.1 agora em outubro, né? Então, a gente vai começar um novo ano letivo, né? A partir do próximo mês. E a partir desse próximo ano letivo, a gente vai cadastrar, tá? Isso já resolvemos, né? Eu com o Carlos, a professora Cláudia, o DRCA, a gente teve reunião lá com a direção do DRCA, e vamos implementar o estágio como uma disciplina, tá certo? Na nossa grade horária. Então, o estágio obrigatório, tá? Então, a partir do quinto período, todos os alunos que estejam estagiando agora, né, nesse momento, estão passando numa seleção agora, já vão fazer o estágio agora, então se matriculem na disciplina de estágio quando tiver no período de matrículas, tá? Que vai ser mais ou menos daqui a um mês, né? Então, atenção aos prazos, ao calendário acadêmico. Então, a partir do quinto período, você já está estagiando, vocês façam a matrícula na disciplina de estágio. E qual é o intuito da gente fazer isso? Tanto para melhorar o controle, como também para dar celeridade, né, aos processos, né? Antes a gente tinha que enviar toda essa papelada lá para o DRCA, esperar, e a gente estava tendo algumas demoras. Então, para poder acelerar esse processo, né, de dar baixa aqui no, nos, no, nos estágios, então a gente vai fazer isso dentro da própria curso, dentro da própria FEAC, né? Tem uma pergunta aqui, né, eu não sei se respondo já agora ou não, mas como é coisa rapidinha, né? Então, independe do PPC, no caso, né? Não é o PCC, independe do PPC, independente do PPC, tá certo? A gente tá só com uma versão do PPC em andamento. Então, vai poder sim fazer essa sua matrícula, vai ser lançado lá. Quem não trabalha não pode fazer, e quem trabalha não pode fazer estágio. Bem lembrado também, viu, Tatiana? Quem está trabalhando, né, e não pode fazer estágio, passou a partir do quinto período, pode fazer o mesmo processo, tá? Então, é você fazer a matrícula na disciplina de estágio, entrar em contato com um orientador na área que vocês estão trabalhando e dar andamento, né, com o seu trabalho, com a orientação, e finalizar lá após as 320 horas a carga horária de estágio, entregar o relatório, né, e toda a documentação, né, relativa. Então, lá no site da FEAC, vocês têm lá o e-mail da coordenação. No site da FEAC, vocês têm o e-mail da coordenadora de estágio, professora Cláudia Milito, e a gente vai estar disponível para tirar essas dúvidas aí de vocês. Mas vamos ter uma outra conversa bem específica para tratar dos detalhes, né? E ainda nesse meio todo de inovação, né? Isso é uma coisa que não tá, não foi, tá um pouco mais interna ainda, mas eu já abro para vocês, né? Que justamente no intuito de melhorar o serviço, melhorar o atendimento, né? Eu estou criando aqui, né, um formuláriozinho, um balcão de serviços para poder agilizar, né, essa entrada nos processos que a gente faz dentro da coordenação, prorrogação de matrícula, prorrogação de matrícula, não, prorrogação de tempo de integralização do curso, rematrícula,
né, reabertura de matrícula, trancamento de matrícula, então tudo isso a gente vai centralizar num local só para poder dar a entrada, tá certo? E aí isso um pouquinho depois aí do início do próximo semestre deve estar implementado para vocês para poder ter um atendimento mais rápido, tá? E além disso, em relação aos estágios, né? Também tem o tempo, né? O Carlos colocou aqui, ó, fala do tempo de assinatura do termo de estágio, né? Isso é uma coisa que é bem importante também, tá? Por que é importante? Para vocês mandarem logo aquele termo de estágio e também deixarem o contratante cientes aí, tá? Desse tempo que demora, porque a gente está em um processo que ainda é um pouco lento, então precisa da entrada num processo para assinatura, precisa ter verificado a situação dos alunos, então vai para a secretaria, vai para a coordenação do estágio, depois volta para a secretaria. Então todo esse processo aí demora aí umas 72 horas, tá? Para poder a gente ter essa assinatura dos termos de estágio. Então, paciência, porque são os trâmites, né, que a gente precisa seguir para fazer essa assinatura dos termos. E também, assim, já deixando ciente, né, de como é todo esse processo, né? Aí o professor Carlos Antônio, aqui diariamente a professora Cláudia analisa e envia. Então, pessoal, é isso, né? Que eu acho que o meu tempo já está esgotando, né? E aí eu gostaria de agradecer, né, pela atenção, né, de todos vocês, desejar sucesso para todos vocês e também nessa realização do evento, né? Lembrando que aí a gente tem os próximos palestrantes, tem programação na sexta-feira também. Então, desejo para vocês um bom evento, tá? Uma boa comemoração do Dia Administrador. Tudo de bom e deixo um abraço forte aqui com vocês, tá bom? Até mais, pessoal. Obrigado. Bom, gente, esse foi o nosso coordenador do curso, professor Madison, professor doutor, Madison Monte, certo? Agora vamos dar prosseguimento para o nosso evento, certo? Nosso próximo palestrante é o professor Reginaldo Souza. Eu vou falar um pouquinho aqui da formação dele, certo? Graduação em Administração Pública pela Escola de Administração da Universidade Federal de Bahia. Mestrado em Administração da Escola Brasileira de Administração Pública e Empresas, a EMBAP, da Fundação Getúlio Vargas. Doutorado em Economia na Universidade Estadual de Campinas, na Unicamp. Pós-doutorado no Instituto de Economia e Gestão da Universidade Técnica de Lisboa, Portugal. A atuação dele vai como o professor titular, aposentada da FBA, desculpa, atualmente vinculado à NPGA e à EAUFBA, da PROPAP e da UFBA, no caso da Universidade de Bahia, e do Programa de Participação de Professores Aposentados, professor visitante da Faculdade de Economia e Administração, ANSA FEAC. Ele é o nosso professor visitante, que está atualmente dando a disciplina de políticas públicas no semestre passado e atualmente está com gestão pública. Professor Reginaldo, é com o senhor. Boa noite, meu caro Lenilson, tá certo? É uma satisfação muito grande estar com vocês. Eu já estive outras vezes em outra posição, saindo de Salvador para ir a Maceió, né, a convite da economia, principalmente pelo professor Fábio Guedes, acho que na época da comemoração do Dia do Economista, do Administrador, não lembro bem, mas agora como membro da FEAC, através do professor visitante do programa PROFIAP do mercado do mestrado em administração pública, mas colaborando também com o programa de graduação, com a disciplina políticas públicas, gestão pública e estágio o estágio, né, integrador, tá certo? Bom, o trabalho que eu vou apresentar hoje aqui
É uma apresentação em primeira mão, não foi apresentada em lugar algum, apenas algumas ideias contidas nele foram apresentadas, mas o trabalho por inteiro é a primeira vez que estou apresentando. Ele está pronto para ser publicado, mas não foi ainda publicado. E acho que é uma síntese de um pouco... É uma síntese de tudo que eu vim fazendo na minha carreira profissional. Pegando o gancho aí do professor Madison, e a minha carreira sempre foi um engajamento, trabalhando para que a universidade se comprometa com as transformações da sociedade. Ela não fique de costas para ela, tá certo? Não atue somente formalmente, normativamente, mas seja um instrumento que a sociedade pode utilizar para transformá-la, obviamente que fazer as transformações para melhor, tá certo? No sentido mais libertador, no sentido de fazer com que o homem deixe de ter como única perspectiva de vida trabalhar para lhe garantir a sobrevivência, né? O homem tem que se libertar disso o mais urgentemente possível. E, para isso, nós precisamos, né, precisamos das ideias, como, né, organizar a sociedade de modo que ela possa se libertar desse fardo que vem carregando durante todo o processo civilizatório e no seu momento mais crucial, que é esse momento que vivemos, onde a riqueza nunca chegou a patamar tão extraordinário, assim como o conhecimento disponível para transformá-lo em benefício da sociedade nunca foi tão alto, né? Mas é também a sensação que temos que é um momento em que estamos mais distante desse desiderato, né? Desse devir, né? Nós estamos mais distante disso. Mas como vocês viram aí o meu breve currículo apresentado por Helenilson, a minha formação é fundamentalmente a administração, né? Com um doutorado em economia, mas foi um doutorado em economia política, que a minha tese, inclusive, foi em economia política, uma tese teórica, tá certo? Então, e nesse caminhar, né, pela economia política e de maneira, né, uma trilha teórica, me possibilitou, né, fazer um retorno, digamos assim, para mim, na minha visão, um retorno glorioso para a administração, campo que eu trabalho, não só me formei, mas também trabalho, mas tinha sempre uma reserva, estava sempre insatisfeito. Mas aí fui buscar. Então, na descoberta de uma dimensão importante da administração, que é a administração política, que é a questão fundamentalmente da gestão, que é a concepção dos processos, né? E ali encontrei, tá certo, todo um ambiente, né, um espaço de desenvolvimento intelectual nunca encontrado anteriormente. Obviamente que eu tive que buscar isso fundamentalmente na economia, porque na administração, pura e simplesmente, não dava para sair, né, para fazer essas descobertas. Pelo menos eu achava muito difícil, né, se conseguir isso. Então, eu preparei um texto, cujo título é esse que está aí, Elementos da Economia Política, ou poderia ser Argumentos da Administração Política para uma Teoria do Emprego, do Desenvolvimento e do Bem-Estar. Obviamente que isso está atrelado a uma preocupação voltada muito fortemente para a questão social, né? A questão da melhoria de todos, não a melhoria de uns. O índice econômico, né, se eleva, né, principalmente na sua expressão, o PIB, todos batem palmas e acham que isso está bem. Não está bem, até porque muitos estão ficando de fora desse processo. E o que nós estamos propondo aqui, né, é uma coisa nova, é uma teoria verdadeiramente, aos olhos, né, a partir, digamos assim, da administração, não é da economia que nós estamos partindo da administração. E as coisas são simples. Então, esse texto eu vou
fazer uma leitura de algumas partes, mas daquilo que é essencial não vai dar para ler, mas uma parte inicial, a parte introdutória, eu vou fazer a leitura de alguns trechos, porque isso é fundamental por quanto de entender qual é o espírito da coisa, né? O que é que a gente está querendo efetivamente. Então, aqui no, na parte 1 do texto, nós chamamos assim de prelúdio, né? Uma coisa pequena, meia página, onde digo o seguinte: o homem das letras, filósofos e poetas, constrói as utopias e sonhos. O homem político os destrói. O homem das ciências constrói os meios da sobrevivência. O homem político também os destrói. O homem trabalhador coletivo constrói a riqueza social. O homem político dos negócios a apropria individualmente mais do que deve. O homem intelectual constrói as formas para melhor organizar e conduzir o destino de todos. O homem político institucionaliza o saber aplicado, rejeita as alternativas que não convijam para os seus interesses imediatos. A esse homem político, destruidor, e a todos os homens, e a todos os outros homens, dizemos que as ideias que estão no texto que segue não têm nenhuma novidade em relação a tudo que já se pensou na nossa trajetória autoritária, na nossa autoritária trajetória intelectual. Apenas estão arrumadas uma proposta da direção política de uma outra forma. O que sempre fora destruído, agora ganha oportunidade para funcionar mais utilmente a interesse de todos. E aqui eu parto por uma introdução, uma breve introdução ao texto, que diz mais ou menos o seguinte, né? O texto trata o seguinte: nunca o homem produziu e divulgou tanto conhecimento. Tudo isso porque hoje temos mais gente para ser atendida em suas necessidades fundamentais e, por isso, mais universidades, institutos de pesquisa, centros de P&D, produção independente, etc., envolvidos na produção e divulgação do conhecimento, envolvido na produção de conhecimento. Porém, embora algumas partes do mundo ainda sejam muito carentes dessas instituições e desse conhecimento. Esse é um problema. De outro lado, o resultado desse conhecimento não é de todo aproveitado imediatamente, seja porque não se mostra como serventia apropriada para os interesses daqueles que estão diretamente envolvidos na produção, seja ainda porque parte é armazenada estrategicamente para uso futuro. É isso que está acontecendo agora, fundamentalmente. É bom compreender que esse conhecimento, a depender do campo que é produzido, apresenta propósitos diferentes. Enquanto a física, a matemática, a biologia, a química e seus respectivos braços aplicados, como a medicina, a odontologia e as engenharias, estão preocupados, na sua em última instância, em produzir algo, algum artefato útil à vida humana, a filosofia e suas aplicações estão mais voltadas para o entendimento e interpretação desse movimento, do movimento dessa produção e do seu uso, assim como na avaliação da evolução e dos resultados desse processo cultural da humanidade. De certa forma, esse trabalho da filosofia, em tese, molda e direciona o conhecimento que é produzido por outros campos do conhecimento e que é utilizado pelo homem no seu cotidiano. Em última instância, estou dizendo que são as ideias, né, de como se fazer as coisas que moldam a nossa trajetória. Porém, o descarte do conhecimento que é produzido parece ser maior em algumas áreas do que em outras. Esse parece bem ser bem o caso do grande universo da filosofia, das ciências humanas e das ciências sociais aplicadas, esta de modo bem particular. A conclusão a esse respeito parece óbvia, porque o que vemos é que quanto mais produzimos nesse campo, mais voltado para a organização das atividades, mais as relações sociais de produção e distribuição em todos os cantos do mundo se deterioram. Essa constatação está nos dizendo que as ideias que estamos produzindo
não estão servindo de orientação a coisa alguma, ou estão produzindo uma regressão social, melhor dizendo, questionando, ou estão produzindo uma regressão social com a destruição de nossa cultura, a beleza dessa trajetória civilizatória. Por quê? É isso que nos interessa investigar. As razões são muitas, porém, há uma hierarquia de importância entre elas. E a mais relevante, sem dúvida, trata-se das bases materiais desse movimento histórico, dadas pelas condições em que as sociedades organizam, processam os recursos e distribuem os resultados do trabalho humano, seja ele individual ou coletivo. É verdadeiro afirmar que essa questão passou a ser relevante desde o instante em que as sociedades deixam a orientação de produzir e consumir coletivamente, as sociedades tradicionais e comunais que nós conhecemos, ou tribais, e passam a se orientar por uma produção coletiva, mas com uma apropriação e acumulação privadas. Porém, é com o capitalismo que essa concepção de administrar a vida social ganha contornos mais precisos e hegemônicos. Faço questão de frisar isso, porque essa produção coletiva e a apropriação privada, né, e a apropriação e a acumulação privadas, elas não nascem com o capitalismo, elas nascem bem antes do capitalismo. Porém, é no capitalismo que ela ganha, que essa forma, né, ganha contornos mais precisos e hegemônicos, como eu disse antes. É desse ponto que iniciamos a discussão acerca da encruzilhada civilizatória em que se encontram as nações do nosso tempo. Não estarem sabendo encontrar uma solução para a crise estabelecida em suas bases materiais, expressa no desemprego aberto, que vem deslegitimando o capitalismo como forma de organização social e comprometendo o nosso processo civilizatório, ou melhor dizendo, comprometendo o processo civilizatório da humanidade. Em um grande esforço de síntese para compreensão do que está acontecendo, percebemos que, de um lado, estão os ideólogos dessa ordem, cada vez mais desintelectualizadas, incapazes de perceberem que essa forma de administrar o sistema, a autorregulação, depois de abandonar a própria sorte, bilhões de indivíduos, pela incapacidade de atendê-los no fundamental à vida, odiernamente já está frustrando interesse do próprio capital, posto que as condições de acumulação e expansão vão ficando cada vez mais difíceis e restringidas a poucos. Daí a falência de empreendedores, o desemprego estrutural aberto, os baixos índices de crescimento e da acumulação de riqueza e o acelerado processo de concentração e centralização de capitais. De outro lado, estão aqueles devotados à crítica dessa ordem e mais interessados, parece, no desenvolvimento intelectual niilista, visto que o esforço maior do seu trabalho intelectual é produzir diagnósticos apontando as falhas e horrores do sistema e prognosticando apenas a hecatombe de tudo, o caminho do nada. Sendo assim, cabe indagar. Enquanto não se chega ao fim de tudo, não deve ser feito nada, nada deve ser feito para superar as condições miseráveis de vida material de bilhões de seres humanos, que por essa razão o sistema econômico passa a apresentar profundas fendas de instabilidade e uma crise estrutural de consequências ainda desconhecidas. Ou simplesmente devem ser considerados e tratados como seres de outra natureza, não mais pertencente à raça humana, que nós escolhemos. Considerando que não há um absolutismo em relação a essas posições, é a nossa posição, né, que assumimos, a sinceridade intelectual nos diz que não haja saída. A sinceridade intelectual não nos diz que não haja saída fora do capitalismo por conta de que as possibilidades e a virtude do socialismo ficaram esgotadas com o rotundo fracasso da abstração política do socialismo
real liderado pela União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. Ou ainda que o que estamos vivendo mostra os limites e capacidade técnica e política do sistema capitalista para melhorar as condições civilizatórias do homem. Em uma situação ou em outra, digo, é preciso ser mais evoluído intelectualmente para perceber que os limites de qualquer situação só serão encontrados e esgotados quando todas as possibilidades puderem ser estabelecidas e esgotadas, num e no outro. Nenhum está incapacitado totalmente, nenhum outro, né, foi experimentado e não deu certo. Não é essa a questão. Isso significa que, verdadeiramente, os nossos problemas residem mais nas ideias que nos guiam. Porém, nem tanto pela antinomia de uma em relação à outra, mas muito mais pelo fato delas nunca terem se completado, em razão de não serem bem conduzidas, ou seja, bem administradas. Com isso, eu trago a administração para o centro do debate. Por isso, estão sempre na esperança ou expectativa de melhores resultados prognosticados serem alcançados em algum ponto do tempo e lugar do futuro. Por conta desse desiderato, o trabalho intelectual de atualização teórico-empírica fica deixado de lado, embora tão necessário na sustentação dos fundamentos filosóficos das ideias abraçadas. Isso explica, em grande medida, a incapacidade de responder aos problemas complexos e amplos da nossa contemporaneidade. Muito mais uma vez, digo, é necessário dizer que, se quisermos ser intelectualmente honestos, temos que admitir que o pensamento social, seja qual for a sua orientação político-ideológica, ainda trabalha, e sem modificação relevante em seu conteúdo, com os mesmos fundamentos originários do século XVIII e XIX. Isso significa que, nesse tempo, houve pouco desenvolvimento epistemológico depois de sua criação, embora as relações sociais, por conta das revoluções no desenvolvimento das forças produtivas, tenham experimentado profundas transformações. É necessário que o trabalho intelectual tenha uma autonomia para pensar o presente e descortinar melhores alternativas para o futuro. Então, com isso, eu quero dizer aos senhores que é nessa fenda, tá certo? Nessa fenda deixada por um pensamento, pelos dois pensamentos hegemônicos que estão aí, que nos guiam, né, desde o final do século XVIII, né, até os dias de hoje. Portanto, eu estou falando de 250 anos, né, de hegemonia de um ou outro pensamento, né? Só que um chega um pouco mais atrasado, sim, 50 anos depois. Mas se você considerar que antes de Marx houve o pensamento socialista utópico, e antes disso, né, você já tinha as propostas, né, dadas por Moro, por Bacon, por, né, e, né, que foram pessoas que fizeram proposições mais abstratas e aí mais utópicas, né, já nos séculos XV e séculos XVI. Mas, seja como for, nós estamos vivendo, né, sob o domínio dessa hegemonia, tá certo? Então, eu considero, tá certo, que tanto o pensamento marxista, né, quanto o pensamento liberal, né, um e outro, apesar da oposição evidente que há, o método de investigação serem completamente diferentes e acreditarem num devir completamente diferente, terem proposições para a sociedade completamente diferentes, tá certo? Uma revolucionária a outra, né, de que a trajetória de expansão levará a nossa redenção, a superação de todos os nossos problemas, tá certo? A premissa, né, a premissa de partida de um e outro, de um e outra vertente, é a mesma. Qual é a premissa? Isso eu explico
mais aprofundadamente no texto que acabo de estar, que estou apresentando aí para vocês, tá certo? Qual é a premissa? Em ambos, o sistema capitalista se autodetermina. Né? Em Marx, ou melhor dizendo, vamos pegar aqui a primeira vertente, a vertente dos liberais, tá certo? Qual é a vertente principal? O sistema se autodetermina, ele tem autocontrole, né? Ele tem uma autorregulação, uma autodeterminação. Se algo acontecer que obstrua a sua trajetória de expansão, isso se dá por fenômenos, aspectos externos a ele, tá certo? Porque o sistema é autorregulado. Isso não está muito claro em Smith, mas quando Smith faz uma proposta mínima de Estado, ele está colocando isso que o sistema é autocontrole. Mas Serre, Jean Batista Serre, coloca isso de uma forma muito, muito clara, tá certo? Muito clara, tá certo? Para ele, a lei dos mercados é isso, a autodeterminação. Então, o capitalismo é, em síntese, quando fala lei de mercado de Serre, a explicação dos economistas é uma explicação mais sofisticada e pouco inteligível, mas ele quer dizer com isso de que o sistema capitalista tende invariavelmente para o pleno emprego. Isso é o que vai sustentar a tese dos neoclássicos mais adiante, tanto de Walras, né, como dos outros economistas, né, que surgem naquele momento, é de que o sistema tende para o equilíbrio, seja parcial ou seja geral, tá certo? Não importa, mas tende ao equilíbrio. A tese marxista, partindo também, né, de que o sistema, né, tem um autocontrole, tá certo? Ele em si, né, ele traz o germe da expansão, mas ele também produz, né, se ele traz, né, os fatores, desenvolve os fatores muito bem, mais aceleradamente sua sua expansão, esse processo produz, de certa forma, produz o germe da sua destruição, cuja síntese é justamente a queda da taxa de lucro, portanto, o encerramento do processo de expansão, né, de expansão e de acumulação de capitais. Portanto, aí é o fim do capitalismo, né, e o devir é o fim da história com a revolução proletária, tá certo? E aí põe fim a isso, inclusive com o domínio, o poder político sendo assumido pelos trabalhadores. Mas tanto Marx já coloca lá não só os fatores de contratendência, tá certo? Mas ainda são fatores endógenos ao próprio capitalismo, mas também coloca uma coisa pouco explicada, que é o famoso, que o preço da força de trabalho, tá certo, que um dos fatores da contratendência era justamente a administração do preço da força de trabalho, que é o exército industrial de reserva. Ora, como é que o capitalista, o capital, tem capacidade para construir um exército que lhe seja conveniente e manter o preço do trabalho, tá certo, num certo patamar, que não obstrua a sua taxa de acumulação? Como é que ele vai administrar o tamanho desse exército industrial de reserva que seja coerente ou compatível com as suas necessidades de expansão? Com relação à vertente neoliberal, não teve. As crises mostraram isso, tá certo? Mas Marx também já falava as crises e a própria teoria econômica, seja na vertente marxista ou na vertente liberal, tá certo? Eu vou chamar liberal porque o que vem depois é algo tão ruim, tão deturpado, né, uma corruptela disso, que é melhor você ficar mesmo com os liberais, ficar com Smith, ficar com Serre, ficar com Malthus, ficar com os Mills, tá certo? Ficar com esse pessoal, tá certo? Do que propriamente você com essa vertente que hoje se apresenta aqui, que ela é muito mais rude, né, e muito mais desintelectualizada do que se possa imaginar, né? Até porque não estuda a história, aí fica complicado esse processo. Tá certo? Quando eu digo isso, isso não vale para todos, mas isso não faz. O que eu quero dizer é isso,
com isso é o seguinte: não faz parte estudar epistemologia, estudar história do desenvolvimento, estudar o desenvolvimento econômico, não faz parte dos programas liberais, dos programas mais importantes. Né? Eles, quando existe isso, ele existe marginalmente na estrutura curricular. Então, não faz, isso não faz parte, né, dos programas. Por isso que eu digo que não estudo. Não estuda porque ninguém não estuda isso. Estuda, sim, até porque, né, os mais à vanguarda disso estuda, tá certo? Ainda que não da forma adequada, mas estuda, né, de certa forma. Aí inventam as crises, é obviamente que isso era evidente, e aí para você, né, com dificuldade para explicar isso, porque a premissa não é para ter crise, muito menos ciclo econômico, tá certo? Muito menos, não é nem para ter crise, muito menos ciclo econômico. Aí inventam os ciclos econômicos, né? Tem um ciclo Londres, que é o ciclo de Kondratiev, tá certo? O ciclo Juglar, que é um ciclo de 8, 10 anos, tá certo? E tem um ciclo curto de estoque, que é o ciclo de, né, Kitchen, tá certo? Que se cria uns 3 ciclos, né? E Marx também tem um ciclo, trabalha com um ciclo de curto prazo, porque em todo movimento, qualquer oscilação no índice da Bolsa, ou índice do PIB, ou da contratação de trabalho, para Marx já havia uma crise em curso, e aquela seria a crise fiscal. Quem conhece bem a literatura marxista sabe o que eu... Não precisa conhecer bem, né? Algumas coisas, né, de Marx, eu também não sou especialista nisso, tá certo? Mas sabe que para ele era assim, principalmente se vê as correspondências dele com Engels, né? Isso fica assim muito evidente. Aí tem alguns pontos fora da curva, né? Um aparece dentro da concepção neoclássica, que é Keynes, tá certo? E John Hobson, tá certo? E o Lord Beveridge, tá certo? Que ali tentaram, né, não era uma bem explicação, né? Keynes não faz uma crítica aos postulados, ele diz que faz, mas não faz. Ele chega lá no capítulo 24 falando da sua... Não, a nossa crítica aos postulados neoclássicos, né? É o que ele chama de neoclássico, os neoclássicos chamam de clássico. Não, mas na verdade ele está fazendo a crítica lá mais atrás, né, aos primórdios disso, né, aos originários. Né. Ele não faz crítica maior. O que ele faz é fazer um conserto meia-boca, uma política passageira, a política de emprego através da política de gasto, tá certo? Ok? E ali tem uma coisa mais de longo prazo, que é a administração da moeda, de um lado. E com através da administração da moeda, você estabelece uma taxa de juros, juntamente com a política fiscal, você estabelece a taxa de remuneração do capital, que ele chama isso de eficiência marginal do capital. Pronto. Essa é a proposta de Keynes. Mas ele mesmo, lá no capítulo 24, diz assim: olha, resolvido não. Se o que eu estou propondo for bem. Olha o que o cara diz. Se o que eu estou propondo for bem administrado, os administradores não se tocaram para isso. Nem os economistas, muito menos. Os economistas não se interessam por isso. Não estudam isso. Né? Isso você não vê citado por ninguém. Se o que eu estou propondo for bem administrado, daí em diante, há os postulados, as premissas neoclássicas, a teoria neoclássica toma seu curso normal. Então, Keynes não faz crítica. Ah, porque Keynes criticou. Não criticou coisa alguma. Do lado marxista, aparecem dois autores, né, que tratam disso. Né, mas um pouco, talvez, um pouco envergonhado, mesmo assim, você vê que um é Kalec e o outro é Harry Brevimann, tá certo? Kalec vai mais pela teoria econômica, e lá na política ele fala de algumas ações que devem ser feitas para minimizar o problema. Mas, como se trata da economia capitalista, aquilo também não resolverá, e o problema se retornará, e nós não teremos solução. Então, o capitalismo não pode ser administrado, né? Não tem possibilidade. O capitalismo se autodetermina e a sua trajetória de expansão é a trajetória que vai para o seu próprio fim. Né? Ele traz em si o germe da sua destruição. Tá? Então, uma e outra parte, como eu já disse. Então, essas são as ideias que nos governam. Obviamente que as ideias liberais
mais do que as outras. Outras nunca nos governaram, jamais, né, as ideias marxistas nunca nos governaram, tá certo? E se elas se modificaram enquanto ideias, enquanto formulação teórica, se tivesse a oportunidade de serem governadas, talvez pudessem, de serem, né, postas à prova, talvez pudessem ser modificadas e tivesse um outro curso. Se, mas, deixa 200 professor, anos... Diga. Professor, eu lamento interromper o senhor, mas eu sei que o senhor passaria aqui a noite inteira falando sobre gestão pública, porque é uma coisa que realmente interessa a todos nós aqui e é bastante importante para a gente. Só que vou ter que interromper o senhor, porque nós temos mais palestrantes para falar também. Mas eu tenho que concluir, Lenil, senão... Não, pode concluir, tá certo? Senão fica aqui uma coisa... Né? Não, sim, tranquilo, pode concluir. Estou com menos de 30 minutos, né, nessa explicação, tá certo? Menos de 30 minutos, me dê 5 minutos para concluir, certo? Certo, tranquilo. Então, se ficou claro, né, que nós estamos governados por umas ideias que não dão conta dos problemas que nós vivemos, pelo contrário, esses problemas se agravam, e se agravam visivelmente pela questão do emprego, que empobrece as pessoas, que empobrece os trabalhadores, tá certo? Nós estamos dizendo que nós precisamos modificar essas ideias. E essas ideias se modificam a partir da administração, de uma administração. Não é essa administração que nós conhecemos, é uma outra administração que nós estamos chamando de administração política, que é a outra dimensão dela, essa que nós conhecemos, a administração mais gerencial, uma administração profissional. A administração política é uma administração na dimensão da gestão, que é a concepção dos processos. Então, o que nós precisamos modificar é a concepção desses processos, certo? Então, aquilo, se vocês lembrarem do prelúdio, né, o último, estou dizendo assim, as ideias que estão no texto não têm novidade nenhuma, a não ser na sua forma de arrumação. Então, o que nós temos? Uma trajetória que nos leva de uma situação de estabilidade, expansão, acumulação de riqueza, distribuição, bem-estar. Então, se vocês olharem, quer dizer, o que nos governa, as ideias que nos governam apontam para isso. O bem-estar, se olhar que a distribuição de riqueza e o bem-estar constituem as últimas variáveis. Portanto, variáveis, uma quarta e quinta variáveis. Então, são variáveis dependentes. O que nós estamos propondo é a mudança de posição. A distribuição, tá certo? E o bem-estar seriam, tá certo? A distribuição seria, o bem-estar, seriam as variáveis independentes. Você muda de posição. O resto tudo continua igual, tá certo? Então, o que eu estou propondo é o seguinte, o que eu chamo de PQNR/D. O que é esse PQNR/D? Para qualquer nível de renda, você tem uma política de distribuição. Se a política de. Se o volume distribuído, se a distribuição não for, dentro dos parâmetros técnicos, obviamente, não for suficiente para fazer uma distribuição, para superar os problemas que nós temos de desconforto material, né, viver mal, desempregado, etc. e tal, aí você faz uma política de expansão econômica para dar conta de uma renda, de que seja uma renda de bem-estar social. Então, você vê que a distribuição passa a ser a variável independente e o crescimento econômico, que era a variável independente, tá certo? Passa a ser agora uma variável dependente e comandada, não mais autodeterminada, não mais trazendo seus autocontroles internos. Não é mais assim. É comandado por uma administração política conveniente aos interesses da sociedade, tá certo? Como se fará essa política, tá certo? É simples. A política de distribuição tem dois movimentos, tá certo? O movimento da expansão dos bens e serviços, né? A expansão dos bens e serviços de uso coletivo, amplamente, de boa qualidade. Como está o Brasil hoje? Mas só que fazer de boa qualidade, educação, saúde, saneamento, as casas populares, casas populares, não é esses conjuntos habitacionais horríveis que são produzidos distante de tudo e de todos, né? Dessocializando as pessoas, as famílias, né? Você constrói, faz um projeto, que a proposta, o artigo traz isso, né? A proposta de desfavelizar as cidades, você mantém as pessoas onde elas estão, né? Agora em condições habitacionais dignas e humanas, né?
Isso de um lado, né? Essa coisa, né? A outra coisa seria você diminuir a jornada de trabalho, tá certo? A jornada de trabalho, você não pode. A jornada de trabalho de 44 horas, tal, isso é mais ou menos século XIX, gente, século início, século XX, né? Nós não saímos disso. É a jornada de trabalho muito, é muito extensa. Você já hoje, com o nível tecnológico que nós alcançamos, certamente já podemos pensar em diminuir a jornada de trabalho para algo mais civilizado, né? E liberando o homem, quem for possível, de acordo com a sua renda, para fazer outras coisas, contemplar não só a cultura, as artes da vida, mas contemplar, sobretudo, desenvolver a espiritualidade, né? A proposta de você ter um desenvolvimento espiritual, diferentemente das bases religiosas que nós temos hoje, tá certo? Completamente diferente. Não desenvolvo aí isso, mas isso é apontado no texto. Para finalizar, diria, como nós faremos isso? Tá certo? Nós faremos isso através de um projeto, no caso do Brasil, especificamente, com um projeto nacional, o desenvolvimento de um projeto nacional, cuja tarefa de coordená-lo é da universidade. Ela não pode se furtar, digamos, a esse trabalho, tá certo? E, meu caro Elenilson, só para você não ficar desesperado, tá certo? Um trechinho de 10 linhas, não mais do que linha que eu vou ler para finalizar. O problema não é criar um modelo macroeconômico voltado para o equilíbrio das condições de produção, mas administrar melhor as relações sociais, concebendo, gestando, tá certo? Aí está a administração, a beleza da administração, um plano de distribuição e inclusão dos que estão à margem dos processos formalizados da sociedade. Para tanto, temos conosco a razão e, por consequência, a virtude e o humanismo. E há oportunidade para traçarmos daqui por diante um outro plano para o nosso futuro. Mas aqueles que estão nos governando ainda são livres para continuar estimulando a avareza e o acúmulo privado desenfreado da riqueza socialmente produzida. É uma questão de escolha continuar seguindo a mesma trilha que nos trouxe até o ponto que nos encontramos atualmente, ou inverter os termos da administração política da nossa forma de trabalhar e distribuir. É isso. Isso é a nossa contribuição da administração nesse dia do administrador, que é tão importante, que nós trazemos. Quer dizer, a administração tem uma outra proposta para a sociedade, tá certo? E eu fico muito feliz que isso nasça das entranhas da administração. É o campo da administração que está propondo isso. Não é outro campo. Obviamente que nós somos beber informações, conhecimento, teorias, epistemologias em outros campos, óbvio, mas o tom final, que organiza o processo social, é a administração concebendo uma nova administração política, gestando uma nova administração para a sociedade. É isso, meu caro Elenilson. Obrigado a todos vocês. Boa noite. Nós que agradecemos, professor, o senhor, pelo seu tempo, por essa explanação que o senhor fez aqui, que foi realmente ótima. Se o senhor prestar atenção também, tem aqui alguns comentários com relação às falas do senhor, que foram só elogios, se o senhor prestar atenção também. Só elogios mesmo. Se eu pudesse dispor desses comentários, Elenilson, eu gostaria. E queria também saber se eu volto em algum momento mais ou não volto mais em nenhum momento. Tá certo? A gente pode colocar o senhor de volta. Não, eu não tô pretendendo isso, não. Só estou perguntando se ou não. Sim, não. No script não está, né? Eu vou continuar, não é isso? Isso. Tá bom. Então, pronto. Seguimos. O que está estabelecido, ok? Obrigado. Certo. Obrigado aos alunos aí, obrigado a todos. Obrigado também, professor, como eu falei, né, pela explanação maravilhosa que o senhor deu aqui para a gente também, que foi bastante importante. A gente sabe muito bem que o senhor domina muito esse assunto, até porque deu duas disciplinas semestre passado, políticas públicas e gestão pública, e atualmente com gestão pública neste período. Gente, agora vamos partir para os próximos três palestrantes, certo? E temos o prazer de tê-los de volta com a gente aqui. Que ambos fizeram administração aqui na UFAL com a gente. Não exatamente com a gente, mas fizeram administração aqui na UFAL. O primeiro que eu vou apresentar aqui é o Amarílio.
Amarílio tem graduação em administração pela UFAL e MBA pela FGV. É sócio proprietário da Vargas Serviços, administrador da Fazenda Camaratuba, instrutor da Empretec, Sebrae, diretor de serviços de associação comercial de Maceió, presidente do Conselho de Jovens Empreendedores de Alagoas e vice-presidente da rede Encora Autopeças. Nossa outra palestrante também é Renata. Renata também tem graduação em administração aqui pela UFAL, mestrado em gestão organizacional pela Universidade Federal de Pernambuco, a UFPE. É administradora da UFAL, com experiência em licitações, contratos administrativos e gestões de processos. Bem-vinda também, Renata, e bem-vinda, Marílio. E também, nosso último, mas não menos importante, Magno. Magno tem graduação também pela UFAL, mestrado em administração pela Universidade Federal de Sergipe, doutorado pela Administração Federal da Bahia, gestão administrativa e financeira de contratos e convênios, gestão financeira no programa de estudos, pesquisas e formação política em políticas e gestão pública pela UFBA, coordenador financeiro do curso de especialização de empreendedorismo e gestão pública de negócios da Escola de Administração da UFBA, membro da Incubadora Tecnológica de Economia Solidária e Gestão e Desenvolvimento Territorial, atuando nos seguintes temas: inovação social, gestão coletiva de bens comuns, bancos comunitários e rede local Ecosol. Bom, muito bem representado aqui por esses três maravilhosos graduados em administração pela UFAL. Então, segue com vocês. Muito bem-vindos e muito obrigado. Boa noite. Começa comigo, Nilson? Isso, exatamente, Marílio. Começa com você. Pronto, Joel. Obrigado, Nilson. Pessoal, boa noite a todos. Grata satisfação, né, poder voltar, nem que seja online, para falar com o pessoal da UFAL. Entramos na faculdade em 97, terminei em 2001. Tive o prazer de estudar com a Renata, estudar com o Everaldo. Eu e o Everaldo estamos mais velhos. A Renata entrou com 10 anos só, por isso que ela está mais jovem do que a gente, mas somos da mesma turma, estudamos juntos. Quero dizer que é um grande prazer poder bater aqui, entrar para bater um papo, e quero fazer até uma reclamação com a organização. Você acha que deveriam ter botado o professor Reginaldo para ser o último da palestra? Porque começar com ele, depois vir eu, não tem condições. Vai baixar. Gente, tivemos um pequeno problema técnico com o nosso querido Amarílio. Deu uma pequena travada na internet dele. Mas daqui a pouco ele tá de volta, certo? Para continuar com essa explanação que ele ia iniciar aqui com a gente, certo? Bom, por enquanto, acredito que possamos dar início também junto com a Renata e Magno. Estão prontos? Alô, pessoal, boa noite. Agora sim, Renata. Agora sim. Boa noite, pessoal. É um prazer estar aqui com vocês nesse bate-papo. Desculpa aí se vocês estiverem ouvindo a cachorrinha latindo, é a minha cachorrinha, viu? Então, gente, como feita a apresentação, nós somos ex-alunos da UFAL, né? E viemos
tratar sobre administração aqui, um convite feito pelo Everaldo, que foi nosso colega de graduação. Estudamos também com o Gustavo Madeiro, né, o diretor. Eu também tive a oportunidade de trabalhar com o Gustavo. E é um prazer enorme estar aqui nesse momento compartilhando as minhas experiências com vocês, né? Então, eu sou formada, né, como os meninos falaram, em administração e tenho atuado na administração pública há quase 16 anos. Né? Já estou falando com 16 anos de atuação na administração pública. Desses 16, 13 anos no cargo de administradora e atuando no, na UFAL. Né? Então, eu passei no concurso como administradora e de lá para cá tenho atuado como administradora no, dentro da universidade. Então, como a proposta é um bate-papo de a gente trazer, né, essas experiências que nós temos no nosso desenvolvimento da profissão, que de antemão eu esclareço com a profissão que eu amo. Então, para o administrador público, né, a gente tem várias áreas de atuação. Eu fiz estágio na época da faculdade, em uma empresa pública, e quando eu terminei meu estágio, eu pensei, não, eu não quero ser administradora pública, porque é algo muito repetitivo, eu não vejo desafios, né, em atuar na administração pública. Depois de um tempo, eu continuei atuando na administração pública, na área da prefeitura, mas ainda assim eu não me sentia satisfeita, e fiquei aguardando uma oportunidade melhor, né? Foi quando eu fiz um concurso para administrador da universidade, e aí eu me encontrei realmente na administração pública, né? Então, assim, o administrador público, e eu posso dizer pela minha própria experiência no âmbito público, ele pode atuar em várias atividades, né? Desde o ponto de vista de administrar a organização, né, como trabalhar com a área de materiais, recursos humanos, patrimônio, informação, recursos financeiros, né, métodos. Né? Então, eu entrei na universidade atuando na área de licitações e contratos, depois fui gestora da área de serviços, trabalhei com a área de almoxarifado, de material. Então, a gente vê que é possível trabalhar com essa gama de situações. Trabalhei e continuo trabalhando na área de formação de pessoal, na capacitação, né? Também o administrador público pode atuar como na parte de planejamento. Então, nesses 13 anos, eu tive a oportunidade, né, de trabalhar com planejamento, trabalhei na elaboração do plano de desenvolvimento institucional, no plano de aquisição de compras, trabalhei na área de... Na elaboração do relatório de gestão, que é o relatório que a gente emite todo ano, né, para os órgãos de controle. O administrador público também pode trabalhar na implementação de programas e projetos, né, e nessa linha eu trabalhei na coordenação da implantação da carta de serviços, né, no projeto de transparência sobre a prestação de serviços à universidade. Então, foi um projeto meu, implementado por mim. Tenho trabalhado no projeto de transformação digital que a universidade está passando, né, em decorrência das exigências do governo federal. Também trabalhei na reestruturação organizacional, né, de todo um grupo, né, de setores. Né, a gente fez uma completa reestruturação de setores, né, de gerências, de aspectos administrativos, as rotinas administrativas, as rotinas da área de TI. Então, teve todo esse processo de transformação e eu fiz parte disso, né, a pedido da reitoria. A gente pode também trabalhar, promover estudos de racionalização do trabalho, né? Então, bem, eu fiz parte de uma comissão que estudou, né, os processos de trabalho na universidade, estabelecendo rotinas, novos métodos de trabalho. Né, a gente é responsável por revisar normas, procedimentos, né, determinar políticas de funcionamento,
normativos internos para o funcionamento da instituição. Atualmente, eu tenho trabalhado com a área de controle, né? Então, essa área que é uma área que vem sendo bastante cobrada na iniciativa pública, né? Então, a gente trabalha muito com os órgãos de controle, TCU, CGU, MEC, as auditorias, de um modo geral, órgãos internos e externos de controle. Então, o administrador público tem esse espaço também. A gente também trabalha dando pareceres, né, sobre pesquisas. Nós trabalhamos muitas vezes com pesquisa, né, nessa parte, na questão do âmbito da universidade. Nós temos a possibilidade de trabalhar com o levantamento do número de estudantes, né, as pesquisas de conceituação de cursos, né, apesar de eu não ter trabalhado nessa área, mas também é possível. A gente trabalha também desenvolvendo indicadores, né, para medir o desempenho das atividades, né, desenvolvendo metodologias de avaliação. Então, em algumas dessas áreas eu trabalhei, indicadores não é muito a área que eu trabalho. Trabalhei também no projeto de reformulação do site da UFAL. Então, é possível perceber que a gente tem muitas oportunidades, né, desde que você esteja e tenha o compromisso do servir público, né? Era uma coisa que eu queria deixar bem para vocês isso. Quando a gente entra no serviço público, né? E isso eu mudei meu pensamento depois que eu entrei na universidade, né, como administradora, a gente está lá para servir o público, né? E o fato de servir o público é o nosso dever maior, né? Então, colaborar para que a gente tenha eficiência na prestação do serviço. O serviço público, muitas vezes, o servidor público, ele é marginalizado, né? É criticado. Então, é muito importante a gente se debruçar sobre esse compromisso, né? De servir ao público, de agir em prol do cidadão. Todo servidor público, principalmente o administrador público, ele deve estar pautado nos princípios da administração pública, né, que é o princípio da legalidade, só fazer aquilo que a lei determina. Né. Então, muitas vezes, nós somos criticados, chamados de burocratas, né, tantas vezes eu ouvi esse tipo de fala dos próprios colegas, mas a gente, no serviço público, a gente só pode fazer aquilo que a lei determina. Então, é o princípio da legalidade, a gente tem que atender o princípio da impessoalidade, né, que é buscar um tratamento igualitário, não privilegiando o A ou B, porque a gente está lá para servir o cidadão, servir a sociedade. O princípio da moralidade, né, de trabalhar sempre com princípios éticos, né, seguindo o que a lei determina, buscando agir com corretude. O princípio da publicidade, né, que é essa questão de prestar contas à população. Então, quando eu fiz lá o projeto da Carta de Serviços, né, que foi até o projeto do meu mestrado, era isso de trazer para o cidadão, né, o conhecimento sobre os serviços prestados no âmbito da universidade, de que forma ele tem acesso a esse serviço, qual caminho ele segue para alcançar esse serviço, como ele pode nos ajudar avaliando, né, os serviços prestados pela universidade. Então, esse é o processo de transparência, de prestação de contas à população daquilo que nós temos feito. E, por fim, o princípio da eficiência, né? Todo administrador público, todo gestor público tem que ter o compromisso da boa gestão dos recursos e serviços públicos. Então, a gente precisa prestar contas, a gente precisa mostrar resultado à sociedade. Eu sei que muitas vezes nós somos mal vistos, mas a gente também precisa entender que o serviço público, né, as organizações públicas, na sua grande maioria, elas são estruturas gigantescas, e aí eu digo isso a nível de universidade, né, que a universidade é uma estrutura gigante, uma estrutura que tem um rol enorme de complexidades, porque a gente lida com públicos totalmente distintos, né, públicos que têm interesses diversos, né, então esse é um desafio.
E aí eu trouxe para vocês aqui, eu pensei em discutir com você, mostrar a vocês os desafios que o gestor público, o administrador público tem. E eu digo isso a nível principalmente de universidade, né, onde o ambiente que eu atuo. Né? Então, hoje nós temos um grande desafio que é lidar com o orçamento cada vez mais reduzido. É, nos últimos anos, a universidade tem perdido, né, um volume gigantesco de seus recursos, principalmente no último ano. Então, isso vai trazer inúmeras dificuldades, dificuldade de compras, dificuldade de manutenção, né, da prestação dos serviços, dificuldade nas pesquisas, que vocês já devem ter ouvido falar. Esse é um processo que vem acontecendo há alguns anos e tem se intensificado nos últimos anos. Também, a gente, com a pandemia, a gente vai perceber que vai surgir a necessidade de verificar novas formas de trabalho, né? Então, por exemplo, eu estou em trabalho remoto ainda, e aí é preciso pensar nessa possibilidade do trabalho remoto também, e outras formas de trabalho, né, que surgiram a partir do surgimento da pandemia. A gente também tem que pensar que no ambiente, né, como eu trabalho da universidade, a gente tem que lidar, né, o administrador público, ele precisa aprender a lidar com questões políticas, né? Na universidade, as decisões são a cargo de conselho, né, conselho representativo das categorias. Então, a gente precisa compreender a política interna e a política governamental que também nos afeta. Né? Nesses últimos anos, com o governo que aí está, nós temos enfrentado uma política mais dura, né? Uma política que vem se mostrando por retirada de direitos. Então, a gente também é um desafio para o administrador público lidar com isso. E essa é a grande complexidade da máquina pública. Você ter que administrar com a escassez de recursos, com retirada de direitos, né, com novas formas de trabalho, e ainda assim buscar incentivar o empreendedorismo, né, porque a gente acha que o empreendedor só está a nível de serviço privado, mas não. A gente tem possibilidades de inovar dentro do serviço público, a exemplo do que eu trouxe, a carta de serviço e tantos outros colegas, né, que tem, por meio de normativos, de políticas, inovado algumas situações. Hoje, existem vários tipos de premiação para servidores públicos, né? Um dos grandes prêmios que a gente tem é o prêmio do serviço público, que premia equipes, premia iniciativas individuais que transformam o serviço público. E é importante lembrar que a gente tem esse compromisso com o serviço público. E as novas oportunidades que a gente pode verificar... Hoje se discute muito governança, né, no âmbito da administração pública, né, a gente trabalha muito esses aspectos de governança, gestão de riscos, né, hoje vem surgindo várias temáticas que vêm da iniciativa privada para melhorar a eficiência do serviço público, então a gente tem a gestão de riscos também, que está sendo extremamente cobrado pelos órgãos de controle, a gestão de processos, a gestão de projetos, né? A gestão do conhecimento, então como reter o conhecimento, compartilhar o conhecimento por comunidades de prática, redes colaborativas, e por fim, e tão importante quanto, é a questão do controle, cada vez maior, dos órgãos de controle e o próprio controle social. Então, o administrador público, ele tem muitos espaços para ações, né, desde que ele tenha esse compromisso com o serviço público. Porque a gente vê vários colegas já entrarem no serviço público seguindo um discurso, né, daqueles que não conhecem os desafios do serviço público e já chegam um pouco acomodados, se incomodam com a burocracia, que faz parte dessa estrutura e a gente tem que aprender a lidar. Então, o que eu deixo como mensagem aqui para vocês
é que no serviço público tem muito espaço para bons administradores, aqueles que realmente veem esse processo com compromisso, né, esse ambiente com compromisso, e estão dispostos a contribuir para o desenvolvimento nacional, desenvolvimento do estado, do município, onde eles estão atuando, né? Então, muito obrigada pela oportunidade aqui com vocês e estou à disposição para responder algum questionamento que vocês têm. Amarílio, é contigo. Tá, o microfone está mutado. Pode ligar teu microfone. As perguntas vão ficar para depois, a Renata? Isso. Pronto, já. Então, voltando, boa noite novamente. Desculpe pela queda, problemas técnicos internos. Muito bom, Renata. Prazer revê-la online. Prazer, Magno. Eu estava dizendo, né, acho que você ouviu um pedaço, que eu tive a oportunidade de estudar com Renata, com Carlos Everaldo e com o Gustavo Madeiro. Tem até os apelidos deles aqui, mas não posso contar para vocês, não. Depois eu posso falar. Renata não tinha, não. Era só o Gustavo e a Everaldo. Tá? Então, assim, como eu falei com o Carlos Everaldo, a gente vai bater um papozinho rápido sobre um pouco do que é meu dia a dia, né? A minha atividade é um pouco diferente. Renata, muito legal. Renata falou aí, né? A gente tem uma visão diferente, né? Dos campos que o administrador pode atuar, né? Ele pode ir para o privado, pode ir para o público, pode dar aula, pode ensinar, pode ser consultor, tem um monte de coisa que o administrador pode fazer. Eu lembro que eu brincava na faculdade que a gente sabe de tudo e quase nada, porque eu lembro que a gente estudou 11 matérias diferentes na administração: economia, contabilidade, administração geral, administração pública, estatística, psicologia, metodologia, direito, economia, contabilidade, tanta coisa que a gente estudava. Digo, a gente acaba virando mestre em um monte de coisa que quase nada, né? Mas o administrador é isso, né? Quando a gente vai para uma empresa, quando vai para um negócio, é administrar um monte de problema, um monte de situação que tem que estar um administrador, um cara preparado para poder tocar e resolver os problemas, né? Eu acho que muito do que a gente faz no dia a dia, muito que eu faço no meu dia a dia é resolver problema. E é isso. Vou contar um pouquinho da minha história. Já falaram, eu sou administrador, fiz gestão empresarial e toco há 24 anos o meu negócio principal, que é a Vargas Serviços. A Vargas Serviços é uma franquia de auto center, né, de oficina mecânica. Estamos aqui desde 97, que a gente abriu a primeira loja no Tabuleiro. Aí temos essa loja no Tabuleiro. Eu abri junto com meu pai, na época. Foi até antes de entrar na faculdade, eu fui para São Paulo fazer o treinamento da franquia. Depois a gente voltou, eu tinha 17 para 18 anos, a gente começou o negócio. E eu toquei, estudava administração e ficava na loja também. Lembro que eu passei por todas as etapas da loja, fui recepcionista, sistema, estoque, tudo. E só virei gerente da loja depois que eu fui formado administrador. Agora você tem a capacidadezinha, você pode gerenciar essa unidade aqui, a parte comercial, a parte operacional. Começamos em 97, em 2001 a gente abriu outra loja no Estelamares, que é a Vargas Serviços Estelamares. Em 2021, esse ano agora, nesse período meio doido de pandemia, surgiu uma oportunidade, nós abrimos outra loja também na Via Expressa. Eu trabalho também com fazenda de gado e corte, uma fazenda que é da família desde 1958, eu assumi tem há uns 9, 10 anos, né, para dar uma gestão mais profissional, uma gestão mais contemporânea. Com o trabalho feito na fazenda, a gente começou a ver algumas oportunidades, então a gente criou uma marca de carne chamada Boi de Engenho, uma marca tem 4 anos e meio, que a gente está operando no mercado. 6, 7 anos atrás surgiu uma oportunidade também, eu comprei um pedaço de terra em Roraima, então eu tenho uma operaçãozinha em Roraima que a gente toca lá, junto com o cunhado meu, então a gente está operando lá. E sou instrutor do seminário em pré-técnico. Vocês já tiveram a oportunidade de fazer ou conhecer.
É um negócio bem bacana, assim, uma administração prática. Ensinei administração uns 2, 3 anos até ter a oportunidade de começar a fazer em pré-tec, né? Ensinar em pré-tec era muito legal para mim, porque era muito meu dia a dia, né? A gente trabalha muito o que a gente vem fazendo no nosso dia a dia. O seminário em pré-tec nos proporciona muito isso, sabe? Então, assim, o que é o meu dia a dia, né? Eu comecei na faculdade em 97, 2001, 2002 a gente se formou. Eu trabalhava junto com meu pai nessa operação. Surgiu essa oportunidade, em 2001 a gente abriu a segunda loja e tocamos essa operação. Então, toquei com ele, acho até 2008, 2009, eu tocava a operação junto com meu pai. Meu pai tem outro negócio, na área de linha pesada, da K-Diesel. Aí, acho que 2007, 2008, eu fiquei em uma loja só no Stella Maris e meu pai foi com os outros negócios dele. Aí, o tempo foi passando, a gente foi administrando, acho que 2011... Eu assumi a loja Tabuleiro, então eu fiquei administrando a Varga do Stella Maris e a Varga Tabuleiro. Foi nesse momento também que eu entrei no Empretec, eu comecei a fazer seminários Empretec pelo Brasil. Então a gente começou a agenda, né, começou a apertar um pouquinho, né, começou, os desafios já eram grandes, aí começou a fazer uma fase que eu tinha toda uma atividade operacional diária e também tinha que começar a sair para uma semana por mês para dar treinamento fora. Então, imagina um negócio pequeno, que eu participava, ainda participo um pouco, mas participava muito mais da operação, eu era praticamente o gerente da empresa, então eu tive que começar a me organizar para sair da empresa durante uma semana e dar treinamento, né? Então, imagine isso há 10, 11 anos atrás, onde eu tinha a impressão que eu era imprescindível, insubstituível, para qualquer negócio, e eu tenho que me organizar para sair durante uma semana da loja, né? Foi um dos grandes paradigmas que eu comecei a quebrar naquele momento. Porque eu não posso, eu tive problema de duodenite, gastrite e esofagite, porque não dava tempo de almoçar, comia sanduíche 3, 4 horas da tarde durante muito tempo. Como é que eu, tão importante, né, vou sair da loja durante uma semana toda? Então, foi um dos primeiros desafios que eu comecei a enfrentar, e a gente teve que fazer, né? Então, eu tive que até aperfeiçoar meu nível de gestão, tive que melhorar o nível do meu pessoal, né? Então, a gente começou, uma das grandes fases de desafio que eu tive foi começar a administrar isso, né? Como fazer para fazer isso tudo ao mesmo tempo? Aí eu lembrei até um pouco do tempo da faculdade, que a gente tinha, eu sempre pensei muito assim, qual é a situação de teoria e prática? O que é mais importante? O meu dia a dia na loja, ou a teoria que eu vejo aqui na universidade com meus professores. E o que o tempo foi me dizendo, que, para vocês alunos, os dois são muito importantes, e eles são complementares. Você tem uma atividade que eu faço na minha empresa, tem uma atividade que eu faço fora, e elas se complementam. Aí, o tempo foi passando. E, assim, no início da faculdade, eu nem me dedicava a fazer o mínimo necessário, mas quando começou a entrar segundo, terceiro, quarto ano, eu comecei a me identificar com as matérias, com as atividades. Isso ajudou muito no meu desenvolvimento, porque eu consegui aliar a prática com a teoria. E eu conversando com o Everaldo, né, com o Carlos Everaldo, vocês falam aí, da atividade que vocês estão fazendo em sala e fora da sala da universidade, visitar unidades carentes, visitando negócio, começando a resolver problemas na comunidade. Eu fiquei muito satisfeito, porque, assim, no meu tempo, eu sentia um pouco que a universidade acabava criando um pouco de ciência pela ciência, e ela ficava nas paredes da universidade e acabava não servindo para o bem maior, que era ir para a sociedade. E eu, como empresário hoje, pequeno negócio, eu sinto falta de um pouco de apoio, sabe? Desenvolver novas tecnologias, nova forma de gestão. E que quem está na crista da onda da tecnologia, que talvez seja a nossa universidade, pudesse nos ajudar. Então, eu fiquei muito feliz quando o Everaldo falou que leva os alunos, faz projetos, faz trabalho, tudo isso é muito bacana. Aí, fui tocando o negócio, né? Já melhorei um pouquinho a minha gestão, consegui tocar as duas lojas e fazendo os treinamentos fora. E surgiu a necessidade e a oportunidade, mas eu vou ficando um pouquinho mais velho, eu sempre tendo acompanhado ele na fazenda, chegou a hora de administrar a fazenda, né? E quando eu comecei a administrar a fazenda, que eu achava que estava preparado, passei muito tempo pensando que estava preparado, porque eu sempre andei com ele, sempre andei cavalo, sempre estive na fazenda, eu me deparei com mais um grande desafio. Foi 2012, 2013, meu avô já bem mais velho, já estava
acompanhando bem ele, e eu fui administrar a fazenda realmente diretamente, no dia a dia, tocar, comprar, vender, pagar funcionário. E eu percebi que o que eu achava que eu entendia era muito pouco para administrar a fazenda. Eu sabia andar a cavalo, entendia de boi, entendia de cavalo, mas a gestão do dia a dia da fazenda não tinha. E eu digo, pô, eu sou administrador já há 10, 15 anos já, um relativo resultado bom nas empresas de Maceió, acho que entendo fazenda, não entendo muito. Aí foi aquele momento, né, mais uma vez, parar um pouquinho, ter humildade, entender que eu precisava de muito mais para poder administrar, e fui aprender a técnica. Mas uma coisa que me ajudou muito naquele momento foi assim, porque quando a nossa formação de administrador, nós estamos sendo formados para administrar qualquer tipo de negócio. Uma padaria, um grande banco, uma universidade, uma faculdade, uma oficina, uma fazenda. A administração como um todo, como seus conceitos de lucro, de resultado, de ponto de equilíbrio, de retorno sobre investimento, de objetivos, no final das contas, é muito parecido. É acumular dinheiro, gerar riqueza, gerar emprego, gerar renda e desenvolvimento para a sua região e para a sua família, para você. Então, a administração em si me ajudou muito, porque eu percebi que eu tinha as ferramentas para poder administrar esse novo negócio. Dava para tocar o negócio fazenda, mas eu precisaria da parte técnica, que eu não tinha o suficiente naquele momento. Então, foi um momento de parar um pouquinho, assim, diminuir o ritmo dos negócios em Maceió para poder investir mais na fazenda. Eu comecei a me qualificar, fiz um monte de curso fora, fiz um monte de desenvolvimento para poder adequar novamente a minha teoria administrativa com a minha prática operacional de uma fazenda de gado de corte. Então, foi mais um desses desafios que a gente passou e, graças a Deus, a gente tá conseguindo superar. Eu peguei uma fazenda razoavelmente bem administrada, mas em outro contexto, num contexto bem mais antigo, uma situação muito mais tradicional. E eu peguei esse negócio da fazenda e trouxe para uma situação mais moderna, né, com novas tecnologias, com um manejo diferenciado, com foco no resultado. E a gente percebeu, eu percebi nesse momento, que assim, que eu administro os negócios que a gente tem, né, as lojas e a fazenda, tá muito parecido. Mantendo, evidentemente, as características, que cada uma tem a diferença, eu administro mais ou menos na mesma base, tento utilizar o mesmo procedimento, a mesma prática, a mesma forma de administrar. Só que, como a gente é administrador e faz um monte de coisa ao mesmo tempo, eu tenho que entender um monte de coisa diferente. Tenho que entender que os horários, os tempos, a forma das pessoas trabalharem é muito diferente. A loja aqui da Estela Maris, antes da pandemia, eu estava abrindo às 7h30 e fazia até às 22h. Na fazenda, o pessoal começa às 6h, começa o expediente. Se eu for fazer os dois, eu vou passar 24 horas rodando para administrar o negócio. Não tem como fazer isso, né? Isso é mais um aprendizado. A gente precisa evoluindo no dia a dia. Outra coisa assim, que dá para perceber um pouquinho relacionado ao meu tempo de faculdade e nosso dia a dia, a gente, evidentemente, a gente tem algumas afinidades maiores com uma matéria ou outra. Eu tinha muito a se gostar, eu gostei muito de matemática, sou muito racional, empreendedorismo, desenvolvimento, um monte de coisa. Só que eu não gostava muito de recursos humanos. Eu admito, achei é chato, lá é outra coisa, nunca me desenvolvi muito. E percebo nesse momento agora, com a abertura de uma nova loja e outros negócios ao mesmo tempo rodando, a importância ainda maior do que é ter uma equipe pronta, uma equipe participando. Tanto é que, acho, 3 anos atrás, eu contratei uma empresa de consultoria, DRH, para focar principalmente no desenvolvimento do meu pessoal. Eu estava até falando com o Everaldo hoje sobre que nosso maior desafio, hoje meu maior desafio, não é dinheiro, não é crédito, não é tecnologia, não é ponto de venda, não é nada disso. Porque isso, depois de um certo tempo, um certo crédito, você sem dinheiro, você arruma de crédito, você arruma com fornecedor, arruma com banco, vende uma coisa que você tem, você arruma dinheiro. Se você tem um negócio bom para botar, você arruma. Você arruma crédito e vai. Ponto também se arruma, você aluga, vai para um canto, sempre tem um local que você possa colocar. Novos negócios, novas oportunidades, sempre tem. Sempre está aparecendo. Mas a maior dificuldade que eu tenho hoje, eu posso dizer que não é só minha, é gente qualificada. A maior dificuldade que eu tenho hoje no meu dia a dia é ter que administrar e ter que participar tanto da estratégia quanto da operação, porque muitas vezes ou eu não qualifiquei ou eu não consegui achar pessoas que fossem qualificadas como a gente gostaria para poder tocar o negócio.
Então, assim, é uma oportunidade, é uma dificuldade, e do outro lado sempre surge uma oportunidade, como o professor Madison até falou um pouco mais cedo, né? Que o administrador precisa ver as oportunidades, ver as dificuldades para transformar em oportunidades e resolver problemas. Acho que o nosso dia a dia, o meu dia a dia é muito resolver o problema dos outros. Lá na oficina, lá no nosso auto center, o cara chega com um problema no carro, minha função é resolver o problema dele da melhor forma, com o melhor tempo, com um custo justo, sabe? Então, o administrador trabalha muito para a resolução do problema. E hoje, nós temos um problema de mão de obra qualificada. Então, o que é um problema para mim é uma grande oportunidade para os alunos. Porque, assim, por mais que a gente fale que a gente está em crise, uma pandemia, tudo isso é verdade. Tudo isso não deixa de ser verdade. Mas, assim, para bons profissionais, para pessoas dedicadas, proativas, com compromisso, sempre tem oportunidade. Vocês podem ter certeza disso, que, assim, as oportunidades surgem, as oportunidades aparecem. Até falei sobre, com o Everaldo sobre isso, que a gente tem até interesse em fazer uma parceria com a universidade para a gente desenvolver o programa de estágio e até contratar trainees que possam ser futuros coordenadores, futuros gerentes nossos ou até de nossos colegas. Porque esse fato que eu falo para mim, eu falo que vários colegas meus têm a mesma dificuldade, sabe? Têm a mesma dificuldade de tocar um negócio. Eu até falei esses dias, que assim, tem uns 10 dias, o pessoal de uma rede grande de supermercado nos convidou para colocar out-centers, lojas, pequenas lojas, com 5, 6, 7 boxes em supermercados, e é um portátil boa, um local bom, tudo bom. Qual o grande desafio? Eu não tenho mais braço, eu não tenho gente hoje qualificada para botar esse negócio. Até também não tenho dinheiro não para botar agora, que eu botei uma loja esse ano, mas assim, o dinheiro o cara arruma. Eu pego o estoque de uma loja, boto para outra, divido um pouquinho, vai no fornecedor, pega um crédito, bota para frente, o cara arruma. Mas não tem gente, braço, pessoas qualificadas para tocar esse negócio. Então, assim, é uma grande oportunidade. Então, assim, essa dificuldade que a gente tem, vocês estão terceiro, segundo, terceiro, quarto ano. Então, assim, saibam que o mercado está disposto, o mercado consegue pagar para pessoas que têm resultado, que entregam resultado, sabe? Tudo, a teoria é muito legal, é muito bonita, é muito importante para fazer uma junção junto com a prática. Mas, assim, você precisa entregar resultado, né? Você precisa ter compromisso com o que você está fazendo, você precisa ter proatividade para resolver. Então, essas coisas trazem muito resultado. Tanto você ser um profissional no mercado, tanto trabalhar para alguém, quanto for para montar seu negócio. Talvez até para montar seu negócio, a responsabilidade até aumenta um pouquinho, né? Porque meus meninos brincam de vez em quando. Papai, você não pode ir para isso, você não pode ir para aquilo. Papai, você não é o dono, né? Você não é o chefe do negócio. Eu digo, sou filho, eu sou o chefe, por isso eu tenho que ir até o final, na maioria das vezes. Aí, qual é a vantagem de ser chefe? A vantagem de ser o chefe ou ser o dono é se o resultado for bom, você ganha um pouquinho mais. E o poder da escolha. Eu falo, eu brinco muito com o pessoal, que assim, a grande questão é eu tenho o poder da escolha. A escolha é minha. Só que muitas vezes você acaba, pela responsabilidade, pelo compromisso, tendo que decidir ficar. Tendo que decidir fazer um pouquinho mais, porque você é o dono do negócio. Tenho certeza que eu estou falando para vocês aqui, não é novidade para ninguém, vocês sabem da dificuldade, né? Diz que o dono é quem pega na aba do caixão, o olho do dono é quem engorda o boi. É isso, sabe? Eu sinto muito isso, um negócio pequeno, um negócio local. Um dos negócios que era familiar aí, meu pai, hoje eu fiquei só, mas é um negócio pequeno, a gente vai tentando desenvolver ao longo do tempo. É muito bom, é muito prazeroso, sabe? Eu gosto muito do que eu faço, assim, eu me sinto muito realizado quando a gente consegue atingir os objetivos, atingir o resultado, sabe? Aquelas pequenas vitórias do dia a dia, dá novo ânimo para começar novamente. Já teve muita vontade de desistir tudo, vender essas bodegas, isso não presta para nada não, Deus me livre, deveria ter feito igual ao meu irmão, ter feito concurso e ter resolvido minha vida, estava tranquilo, tudo bom. Mas assim, são alguns momentos só, tá? A maioria eu fico satisfeito quando o resultado acontece, quando a gente consegue contratar mais gente, quando a gente bate meta, quando o cliente sai feliz, satisfeito, né? Diz que o serviço foi bem feito, que procura a gente que confia. Então, tudo isso é muito gratificante. Então, nós precisamos ter estímulo no dia a dia para poder aguentar um pouquinho mais, sabe? Então, isso é uma pequena lição que eu venho vendo no dia a dia, né? A gestão, como um todo, é muito importante. Eu acho que não existe negócio, não existe nem vida se não fizer uma boa gestão. E para gerir, tem que administrar, né? A gente tem que administrar bem o nosso negócio, administrar a nossa vida e administrar o nosso negócio, nossa carreira, para que as coisas possam realmente ter sentido, né? Ter qualificação. Eu acredito muito nisso. Eu acho que a administração é uma profissão muito bonita. Por mais que não seja tão valorizado, né? Você diz, administrador, o cara até brinca. O que é que o administrador faz? Só fazia assinar plano de negócio. Hoje nem isso faz mais. Mas faz tudo, todo o resto. O administrador se encaixa em qualquer local.
Eu lembro, no tempo de faculdade, eu vi uma entrevista que tinha na época, acho que era na Exame, falar que as duas profissões que mais ganhavam dinheiro no Brasil era a medicina, que era a que tinha a maior capacidade de emprego, e a administração é quem mais ganhava dinheiro. Eu digo, com certeza não é em Maceió, né? Deve ser nos grandes centros. Mas tem, é uma das empresas, uma das profissões que acaba mais ganhando dinheiro. E ela serve em todos os locais. O administrador está preparado para trabalhar num monte de coisa. Eu acho que talvez seja a profissão mais eclética, que você tenha mais capacidade de trabalhar num monte de setor. Isso realmente é importante, isso é bem valioso o nosso dia a dia. O dia a dia dos negócios é um dia a dia duro, difícil. Então, é muito importante, pelo menos nesse momento, que a gente comece a pensar que nem sempre o que a gente fazia antes funciona do mesmo jeito como hoje. Não quer dizer que a gente tem que mudar tudo. Eu tenho dois negócios principais que eu trabalho, que é serviços automotivos e pecuária, que são duas situações extremamente tradicionais. A fazenda, principalmente, é muito tradicional. E o serviço automotivo também, nesses 24 anos, mudou um pouco a tecnologia, mas o dia a dia é muito parecido. Mas isso não quer dizer que, porque é uma situação tradicional, que eu tenho que ficar fazendo sempre as mesmas coisas. A gente tem que estar de olho no mercado, o que está fazendo novamente. Não é fazer por fazer. Eu não sou muito adepto de modismo, porque é legal, todo mundo faz, eu vou fazer. Não é isso. Você fica de olho no que tem diferente. O que está acontecendo diferente? É melhor? É mais rápido? Ou é mais barato? Eu me guio muito por isso. E muita conta do que eu faço, muita decisão que eu vou tomar, eu faço muito custo-benefício, tá bom. Se eu fizer isso, eu ganho o quê? Se eu não fizer, o que é que eu ganho? E faço muito essa conta. Eu acho que o administrador tem que ser um pouco racional também, né? Para tomar algumas decisões assim, pensando quais são as vantagens e as desvantagens, né, de tomada de decisão. Porque administrar é tomar decisão, né? E é fazer priorização. Dinheiro não tem, cada dia tem menos dinheiro. Renata estava reclamando aqui, diminuiu um pouquinho o dinheiro, e era na universidade, está no meu negócio também. Graças a Deus, o nosso ramo na pandemia não foi tão afetado, mas mesmo assim diminuiu um pouco. Então, assim, administrar é tomar decisão, é priorizar. Não dá para todo mundo, tem que decidir qual dinheiro vai primeiro. Eu vou comprar, às vezes, material lá, o cara quer, se eu deixar na mão do meu gerente de venda, o cara quer comprar o estoque 10 vezes, ele quer passar 2 anos com o estoque para poder vender tudo. E, bicho, eu não posso, eu tenho que tomar alguma decisão e tem que priorizar. Então, priorizar é tomar a decisão, né, e escolher as melhores coisas que tem que ser feito. Em relação a esse momento da pandemia, né, a gente aprendeu um monte de coisa, inclusive, já usa muito a vida toda, né, persistência e resiliência são características, né, que a gente precisa ter na nossa vida, e para administrar negócio, pequeno negócio, a gente usa isso com frequência o dia todo. Então, assim, uma coisa muito importante, sabe, é ter um propósito, é saber por que você está ali. Por que eu acordo de manhã? Qual é o meu grande objetivo, né? A gente trabalha muito no Empretec em uma situação de meta smart, né? Eu acho que na nossa vida, e para um administrador, uma pessoa que vai tomar conta do seu negócio, e quando a sua vida, eu fico pensando que muitas decisões minhas afetam um monte de família que trabalha comigo. Então, o peso da minha responsabilidade é muito maior. Então, você que administra um setor, administra um negócio, uma faculdade, o que for, você tem muita coisa envolvida nessa sua decisão. Então, muito importante que você tenha boas metas. Uma meta tem que ser smart, né? Tem que ser específica, relevante, ter um tempo final e tem que ter um significado para você. Eu acho que o grande resumo dessa conversa mole todinha aqui é assim, tenha uma meta na vida de vocês. Escolha o que vocês gostam, a forma que vocês querem fazer e dê sentido àquilo que você está fazendo. Porque com uma boa meta, sabe? Uma meta que tem realmente significado pessoal, vocês vão aguentar um pouco mais, aguenta acordar um pouco mais cedo, esticar um pouquinho o horário, diminuir o horário de almoço, fazer um monte de coisa que precisa ser feita, porque você acredita nesse resultado. Tá bom? Pessoal, era isso. Muito obrigado por ter ouvido. Vamos para o próximo aí. Boa noite, Marílio, boa noite, Renata. Duas experiências fantásticas, né? Ficar aqui lembrando, passando um filme na cabeça e inspirando na história de vocês. Eu queria agradecer, né, agradecer Carlos Everaldo pelo convite. Ao contrário de Amarílio e Renata, em vez de colega de turma, eu fui aluno de Carlos Everaldo. Né, e assim, eu devo em partes o que eu sou hoje como administrador, muito ao incentivo de Carlos, né?
Carlos sempre puxava no nosso pé, puxava a orelha, vocês têm que romper a barreira aqui de Arapiraca, né? E procurar outros caminhos. E foi em uma dessas conversas que ele me incentivou a fazer uma mobilidade acadêmica para a Universidade Federal da Bahia, enquanto eu era aluno ainda da graduação, e estou lá até hoje. Eu vou passar aqui alguns slides, meio tentando pontuar, falar de um tema sobre economia solidária, que é o que eu trabalho desde 2009, e pontuando alguma parte, vamos dizer, um pouco teórica do campo, só um, dois slides, enfim, e me colocar nesse lugar, né, de atuação nesse campo. Eu não tenho como falar, por exemplo, do campo sem falar onde eu atuo. Eu faço outras coisas também como administrador, mas vou me ater aqui ao trabalho com a economia solidária. Eu ingressei na Incubadora Tecnológica de Economia Solidária da Universidade Federal da Bahia em 2009, através de um processo de mobilidade acadêmica. Como aluno da UFAO, eu passei um ano estudando na UFBA, lá eu fiz um processo seletivo para ser bolsista, foi quando ingressei, um trabalho que me ajudou muito, né? Foi um trabalho que eu desenvolvia na época da empresa Júnior, né? Eu fui um dos fundadores da empresa Júnior do curso de administração da UFAO Arapiraca, então eu fazia a gestão administrativa financeira do curso de inglês, e lá fui atuar na incubadora inicialmente como estudante, como estagiário, justamente nessa parte administrativa financeira. E acabei nesse período aprendendo algumas coisas, criando algumas expertises na gestão de contrato e convênios, e estou lá até hoje fazendo outras coisas, mas principalmente trabalhando nessa gestão que eu vou falar um pouco mais à frente. A incubadora ela foi fundada em 2005, ao longo da sua trajetória, ela tem um acúmulo de desenvolvimento de importantes projetos de extensão e pesquisa no campo da economia solidária. Eu vou falar, se der tempo, eu vou falar um pouco também sobre bancos comunitários, que está dentro do campo da economia solidária, é onde eu tenho expertise, vamos dizer assim, de campo, de projeto de extensão, de atuação. A gente, na incubadora, ao longo desses anos, acompanhou cerca de 42 bancos comunitários no Nordeste, né, dos quais 20 nós criamos diretamente, e mais 22 nós passamos ali a acompanhar, assessorar. Aqui está só uma definiçãozinha de economia solidária, né, que é para vocês conhecerem um pouco, quem não conhece, é lógico, né, economia solidária pode ser definida como uma outra economia, que se gesta em diferentes partes do mundo a partir de iniciativas, sobretudo de natureza cooperativista e associativista, oriundas da sociedade civil e dos meios populares. Elas se referem a diferentes formas de organização coletiva de trabalhadores, voltadas para a geração de trabalho e renda, tendo entre os seus traços característicos a gestão autônoma, participativa e democrática, o compromisso com a alta sustentabilidade e a busca do desenvolvimento humano integral. Existe uma série de definições de economia solidária, muito a partir do foco do pesquisador, vamos dizer assim, de leitura dele, de onde ele está, né? Se ele é um trabalhador ali de um empreendimento, se ele é um pesquisador da universidade, se ele participa do movimento político da economia solidária como um todo. Mas todas essas definições, ela tem como cerne pensar uma outra economia que a sua base não seja o econômico, vamos dizer assim, né, o seu princípio ali, a acumulação, mas sim a solidariedade, você buscar alternativas de geração de renda, de trabalho e renda, que seja, vamos dizer assim, menos agressivo de uma forma geral ao meio ambiente, à sociedade como um todo. Alguns exemplos dessas iniciativas são as cooperativas, e aí cooperativas de catadores, de consumo, cooperativas de produção, de serviços, software livres, empresas autogestionárias, são aquelas empresas que em um determinado momento elas enfrentam um processo de falência e aí seus trabalhadores se organizam e assumem de forma democrática a gestão daquela empresa, né, tentam recuperá-la e dali continuar ganhando seu sustento, pensando essa organização de uma outra lógica, de uma outra forma. As finanças solidárias, que aí se tiver tempo eu vou falar um pouquinho especificamente de um, dos partícipes, vamos dizer assim, desse campo, que é os bancos comunitários, mas existe também cooperativas de crédito, fundos solidários, exemplos de empreendimentos também são redes, né? Redes de consumo, redes de produção,
associações, entre outros empreendimentos. E aí, falando um pouquinho do que é essa economia solidária, aí eu parto agora para falar um pouco, assim, tanto da minha experiência como das possibilidades de atuação do administrador nesse campo. Né? O administrador, ele pode atuar no campo da economia solidária como um gestor público, né, seja a nível municipal, estadual e federal, né, só como um título de exemplo, a nível federal, nós já tivemos no governo Lula e Dilma ali uma superintendência, né, uma subsecretaria, superintendência de economia solidária, que foi a Senais. Hoje, a nível governo federal, nós temos um departamento de economia solidária, que é vinculado ao Ministério da Cidadania. Tem governos, nos governos estaduais, secretaria de economia solidária, ou superintendências. Por exemplo, aqui na Bahia, nós temos a CESOL, que é a Superintendência de Economia Solidária e Cooperativismo, está ligado à Secretaria de Trabalho. Em alguns municípios também você tem departamentos, superintendências e até secretarias, como é o caso, por exemplo, lá de Maricá, no Rio de Janeiro. Você pode atuar também como um trabalhador nesses empreendimentos. Hoje existe um espaço muito interessante, por exemplo, para se trabalhar em cooperativas de crédito. As cooperativas de crédito, a economia solidária vem se expandindo no país já há alguns anos, né? Tem algumas cooperativas de referência, Sicoob, por exemplo. Como empreendedor solidário, né, montando grupos, montando cooperativas e atuando diretamente ali na produção ou na oferta de serviços nesse campo, por exemplo, a exemplo de profissionais administradores de tecnologia, de ciência da computação, por exemplo, que montam cooperativas de software livre, né, para atuar também nesse campo da economia solidária. Eu, particularmente, não atuo, vamos dizer assim, nesses dois campos primeiros que eu citei, né, e aí eu passo a contar um pouco da minha experiência agora a partir dessa terceira possibilidade de atuação, que é, por exemplo, na atuação política, no campo da economia solidária. Nós temos fóruns de economia solidária a nível nacional, a exemplo do Fórum Brasileiro de Economia Solidária. Você tem redes de economia solidária, como as redes de produtores de economia solidária, as redes de incubadoras tecnológicas de economia solidária, na qual eu faço parte. Você tem conselhos e grupos de trabalho a nível estadual, nacional e municipal, né? Eu atuo na coordenação nordeste da Rede Nacional de TCPs, que é a Rede de Incubadoras Tecnológicas de Economia Solidária. São entidades de apoio que estão ali dentro das universidades, institutos federais, que prestam apoio, né, serviços a esses empreendimentos. Eu também sou diretor financeiro da Associação de Apoio à Rede de TCPs, né, que é um braço privado, vamos dizer assim, da rede. Estou no meu segundo mandato, encerra agora em outubro. Faço a gestão, planejamento da execução financeira da associação, da rede, a questão da filiação de novas incubadoras, a arrecadação dos recursos, seja doação, seja das anuidades, faço esse controle e a gestão desses recursos. Atuo na Rede Brasileira de Bancos Comunitários. Toda essa minha atuação política, vamos dizer assim, no campo da economia solidária, ela é institucional, né, representando essa incubadora tecnológica de economia solidária, esse programa de extensão da Universidade Federal da Bahia. Eu sou membro também do grupo de trabalho, né, do GT de Finanças Solidárias do Governo do Estado, que é onde discute a política pública de finanças solidárias no Estado da Bahia. A gente tem atualmente a execução de um edital público, que apoiou cooperativas de crédito, fundos solidários e bancos comunitários. Estamos discutindo agora o lançamento de mais um edital para o próximo ano. Eu sou membro, era membro, na verdade, né, do Comitê Nacional de Finanças Solidárias. Esse comitê, ele foi extinto no atual governo, né? Ele funcionou ali até mais ou menos 2019, início de 2019, e aí foi extinto. Eu atuo, e aqui eu estou chamando de atividade meio, atuo ali entre a gestão pública e a gestão privada, vamos dizer assim. Dentro da universidade, a incubadora é um campo, é um programa de extensão.
E ela, para executar seus projetos, enfim, para cumprir sua missão, ela atua muito a partir de ou contratos e convênios com empresas privadas, a exemplo da Dow Brasil, de capital misto como a Petrobras, ou governo, nível estadual, municipal e federal, né? De editais públicos que são lançados, né, seja por organizações privadas ou públicas. Só que a universidade, vamos dizer assim, pela sua estrutura, por não ser diretamente a sua finalidade, né, embora a universidade ele é um campo de oferta, vamos dizer assim, de serviços vastos, mas quando se trata de execução desses tipos de editais, de projetos, ela tem algumas amarras, algumas limitações. Como o Renato Chico vai falar, é uma máquina burocrática que inviabiliza esse tipo de ação. Então, a universidade, todas as universidades, no nosso caso, a Universidade Federal da Bahia, ela tem uma fundação de apoio credenciada, e a gente executa esses recursos por meio dessa fundação. Seja recursos que entram direto na conta da universidade, ela celebra um segundo contrato com essa fundação para ela executar especificamente, realizar a gestão financeira desse recurso, ou recursos que a gente capta diretamente pela fundação para atuar nesse campo da economia solidária, para atuar nos projetos da incubadora. Então, eu coordeno na incubadora essa parte, né, de gestão administrativa financeira desses contratos, fazendo esse intermédio entre financiador, universidade e a fundação, e para atingir o objetivo ali na ponta, por isso que eu falo atividade meio, atividade ponta seria ali assessoria, né, aos empreendimentos de economia solidária, às redes de economia solidária, a realização de pesquisas nesse campo. Então, eu que atuo também nesse meio campo, né, nessa atividade meio, que é a gestão, né, desses contratos. E aí você tem desde lançamento de edital para contratação, né, as licitações, a realização de compras, a contratação de pessoal, seleção de pessoal, enfim, uma série de atividades que são realizadas para viabilizar a execução desses projetos. Como coordenador administrativo e financeiro também, eu tenho outras atuações na escola, né, como sou coordenador e administrador administrativo financeiro do Programa de Pós-Graduação em Segurança Pública, né, que são ofertas de cursos de mestrado e especialização no campo da segurança pública. Esses cursos são pagos, né, são privados, são cursos que a gente chama formatado para determinadas instituições, como TJ Bahia, Defensoria Pública, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Militar, Corpo de Bombeiro. Atuo também como coordenador administrativo financeiro nos cursos de especialização em empreendedorismo e gestão de negócios da Escola de Administração. São cursos também pagos, né, são considerados cursos de extensão. Eu faço também esse diálogo entre, vamos dizer assim, ou instituições, ou alunos, universidades e a fundação, né, responsável pela essa gestão, mas como foco aqui é a economia solidária, eu vou me ater mais no campo da economia solidária como um todo, na possibilidade do administrador atuar nesse campo. Uma possibilidade é o campo de pesquisa, e aqui eu vou botar campo de pesquisa e ensino, né? Eu fiz a minha graduação à luz desse tema, foi um plano de negócio, o meu TCC, na verdade, um plano de negócio de um empreendimento, de um mercadinho comunitário, para uma comunidade aqui na cidade vizinha, Salvador, chamado Simões Filho. A minha pesquisa de mestrado, ela foi no campo da economia solidária. Meu estudo de caso foi num banco comunitário de desenvolvimento, numa cidade chamada São João do Arraial, interior do Piauí, cidade de 8 mil habitantes, né? E estou hoje no doutorado, na Universidade Federal da Bahia, também pesquisando sobre bancos comunitários. Um dos meus casos que eu irei pesquisar é a cidade de Maricá. Lá implantou um banco comunitário vinculado a uma política pública de transferência de renda por meio de moeda social eletrônica. Então, tem outros casos também no Brasil, mas o principal caso, assim, da minha tese de estudo vai ser nesse banco, né? Analisando política de transferência de renda, renda mínima,
economia solidária, no caso dos bancos comunitários, e gestão coletiva de bens comuns, que é uma outra temática que dialoga nesse campo. E uma outra área de atuação, nesse campo de economia solidária, a partir também do trabalho da incubadora, né, é na assessoria e acompanhamento de empreendimento solidário. Eu atuo diretamente com bancos comunitários. A gente na incubadora, como eu mencionei inicialmente, a gente acompanhou, além de criar e acompanhar, né, 42 bancos comunitários na região Nordeste, diante ali, e aí complementando, né, a questão da escassez de recursos, né, a gente tem um corte de recursos muito grande hoje nesse campo, né, principalmente vinculados às universidades, seja de recursos de editais públicos, seja de apoio de organizações privadas, empresas privadas ali financiando, né. A gente tem percebido, enquanto universidade, que há não só um corte de recursos da universidade, mas uma certa intimidação mesmo, que velada para instituições privadas que dialogam, vamos dizer assim, com a universidade no sentido de convênios, de realização de convênios para a atuação da universidade ali na execução de projetos de pesquisa, extensão e de ensino. Né? E aí é isso, não sei se eu tenho tempo ainda, mas aí eu vou falar só rapidinho aqui um pouco sobre o que é esses bancos comunitários, já que eu mencionei, né, que é a minha principal linha de atuação assim, no campo da extensão do campo, né, saindo ali das paredes da fundação, da universidade onde eu atuo, né, que é no apoio a esses empreendimentos, que vai desde o diálogo com a comunidade para planejar ali como vai funcionar essa iniciativa até o acompanhamento depois dele inaugurado em todo o seu processo de constituição, né. Esses bancos comunitários são serviços financeiros solidários em rede, né? Ele tenta ali reorganizar o tecido econômico, vamos dizer assim, de determinado território, né, envolvendo tanto quem oferta algum tipo de serviço, produz algo naquele território, como as pessoas que consomem aquele serviço, levando ali em consideração a importância de se consumir, né, o que é ofertado localmente, né? A gente que tem uma... costuma falar que não tem território pobre, né? E aí, entenda, território pode ser um município, um estado, um bairro, uma vila, parte de um bairro. O que existe é que a gente costuma pegar o recurso que é gerado ali, né, seja por benefícios sociais, salário, alguma fonte de renda, e a gente sai do nosso local e vai comprar em um outro local ali vizinho. Então, a gente acaba tirando recurso do nosso território, levando recurso para outro território, e a gente deixa de circular recurso ali internamente. Isso acaba empobrecendo a economia do lugar, circulando um pouco menos recursos, empreendimentos, as empresas não se desenvolvem, enfim, se gera menos trabalho naquele lugar, as pessoas precisam sair, se deslocar para trabalhar em outros cantos, né? É voltado para a geração de trabalho e renda, como eu falei, na perspectiva de reorganização das economias solidárias com base nos princípios da economia solidária. Aí, algumas características: é a própria comunidade que decide criar o banco, né? É a comunidade que decide, ela que faz toda a gestão, ela que toma todas as decisões, ela atua sempre com linhas de crédito que estimulam a criação de uma rede local de produção e consumo, né, promovendo o desenvolvimento endógeno do território. Ela apoia os empreendimentos com estratégia tanto de organização da comercialização, aumento da circulação de recursos no território, enfim. Ela funda sua sustentabilidade financeira em curto prazo na obtenção de subsídios justificados pela utilidade social de suas práticas, e ela atua sempre com duas linhas de crédito, uma em real, né, para fomentar o empreendedorismo no território, e outra em moeda social circulante, que é justamente para tentar fazer com que aquele recurso fique no território. E aí eu falo um pouquinho. O primeiro banco comunitário surgiu em 1997 em Fortaleza, foi o Banco Palmas. A rede brasileira hoje é composta por 120 bancos comunitários espalhados por diversos municípios do país, né? Alguns exemplos de produtos e serviços dessas iniciativas são microcrédito solidário, né, pequenos empréstimos, a moeda social, que é um dinheiro que circula apenas no território, como eu falei. As agentes de crédito, né, ali os atores, eles acompanham os empreendimentos produtivos ou de comercialização, diferente de um banco
convencional, ali quando você libera um empréstimo no Banco Comunitário, as agentes são capacitadas para ir lá e prestar assessoria, seja orientando em relação ao fluxo de caixa da organização, seja ali na análise de viabilidade daquele empreendimento, enfim, para verificar também se a pessoa está ali pegando o empréstimo e fazendo o investimento correto, né, para que ela informou que estaria fazendo, para não desviar um pouco. Às vezes você tá, planeja fazer um investimento no seu negócio, quando sai o recurso, aparece uma conta, você aparece outra coisa na frente, aí você desvia o foco e depois tem consequências, isso aí, que podem viabilizar, inclusive, o funcionamento do empreendimento, enfim. Promovem cursos de formação, pagamentos de conta, tem uma articulação hoje muito grande com poderes públicos, né, no recebimento de contas, na execução de serviços, por exemplo, de políticas públicas de transferência de renda por meio de moeda social, né, algumas características de moeda social, alguns exemplos, é um meio de pagamento exclusivo da comunidade, que é utilizado por moradores, comerciantes, produtores e prestadores de serviço. O intuito é que a moeda social desempenhe um papel econômico, estimulando o consumo local, ao restringir a circulação da riqueza no território. Ela tem lastro em moeda nacional, ou seja, para um banco comunitário liberar uma moeda social, ele tem guardado no seu lastro uma moeda em real, que é justamente para fazer o câmbio inverso, com aquele comerciante ali que vendeu em moeda social, ele fazer a permuta do recurso, né, até para ele poder pagar fornecedores, fazer compras para o seu negócio. Essas são confeccionadas com componentes de segurança. A sua iconografia, ela retrata aspectos do território, né? E você tem uma questão simbólica também da moeda social, de valorização da cultura, da economia local, enfim. A rede de bancos comunitários de 2014, ela criou uma plataforma, né, que é para além de uma moeda social, uma plataforma digital, né, alguns bancos já aderiram, outros estão para aderir, né, que é uma nova plataforma de moeda social eletrônica, arranjo de pagamento, né, desenvolvida 100% no Brasil, com o objetivo de promover e aumentar a inclusão financeira para pessoas de todas as classes, com ênfase no público de baixa renda. Para os usuários, ele pode fazer transferência em moeda social eletrônica, pagamentos, recebimentos, cobranças, recarregar telefone, enfim, pagar contas. O comerciante, ele tem a funcionalidade de captura de cartão de crédito, né, sem a maquininha, através do QR Code, emissão de boletos, emissão de nota fiscal e gestão de recebíveis. E aí aqui eu trago só mais ou menos um fluxo, né, de como eu atuo, vamos dizer assim, na implantação desses bancos comunitários. Primeiro, tem um diálogo com a comunidade, né, o interesse da comunidade de criar essas iniciativas. Tem o diálogo que a gente faz no intermédio para integrar esse novo banco à rede brasileira de bancos comunitários, né? E aí a gente faz também um processo de trabalho de mobilização comunitária com formação, chamando a comunidade para participar, porque ela é quem é gestora do banco, né, através de reuniões, seminários, oficinas de formação. A gente trabalha junto à comunidade nas estratégias de captação de recursos, né, de parceiros, para viabilizar a infraestrutura, o fundo de crédito. Participa da discussão da escolha da entidade que abrigará juridicamente esse banco comunitário, né, como ele é gerido, vamos assim, por meio de uma associação no território. E participa de todo o planejamento do banco junto com a comunidade, né, realizando as oficinas, definindo o público-alvo, espaço de funcionamento, linha de crédito, taxa de juros, diretrizes de sustentabilidade. Participa também, orienta a comunidade na escolha das agentes de crédito que vão atuar diretamente ali no processo, né, na operação desses bancos comunitários. Faz a formação com essas agentes de crédito, forma o conselho avaliador de crédito, forma o conselho gestor, né, que é a entidade máxima que toma decisão nessas iniciativas, trabalha no processo de implantação, implementação, enfim, preparação da moeda social, ali no seu arranjo de circulação no território, e depois participa da inauguração e no acompanhamento. É isso, acho que fui muito rápido, desculpa, e aí eu estou à disposição para perguntas, enfim. Mais uma vez, agradecer aí o convite. Fiquei muito honrado em voltar para minha casa, né? Embora tenha feito já um mestrado em Sergipe, já moro há mais de 11 anos aqui na Bahia, mas Arapiraca, enfim,
a minha terra, a UFAO, é, vamos dizer assim, é o meu berço, né? Tenho muito orgulho de ter sido formado pela UFAO, pelo campus Arapiraca, e é isso. Maravilha, muitíssimo obrigado a vocês três pela explanação que cada um deu de sua visão da, da gestão pública. E continue aqui, porque temos perguntas. É, primeira pergunta, vamos para a Renata. Renata, você falou sobre a possibilidade do empreendedorismo na área pública. Nesse caso, você estimula essa postura do administrador nos colegas do seu setor, que não sejam formados em administração? A gente sempre procura estimular, né, esse tipo de postura, mas a gente tem que observar que nem todo mundo tem esse perfil empreendedor. É, como eu disse, eu fui coordenadora da área de licitação, contratos, compras, é um almoxarifado, era uma equipe gigante, e a gente sempre... colocava, né, motivava alguns colegas a tomar essas iniciativas. Mas eu percebo que vai muito de algumas pessoas, outras no serviço público, tem muito medo de agir em função dos órgãos de controle, né? Então, uns 3 anos atrás, né, em função da pandemia, a gente perde até a noção do tempo, de um evento em que se falava muito que hoje o administrador público tem medo de pegar na caneta, né, por conta dos órgãos de controle. Então, os órgãos de controle estão muito em cima. E aí tem alguns colegas que têm um medo de agir em função de questões que possam voltar para ele próprio em decorrência de alguma cobrança de algum desses órgãos. Mas a gente sempre procura estimular, certo? Isso é uma situação... que em conversas com colegas, né? Então, eu tenho vários colegas que desenvolveram várias ações super interessantes no âmbito da universidade, né? Trazendo melhorias em rotinas de trabalho. Não é uma grande transformação, mas só uma mudança de rotina que facilite o acesso ao cidadão, que traga um resultado, melhore um indicador, melhore o desempenho de alguma função. A gente pode considerar como uma ação empreendedora de inovação dentro do âmbito da universidade e do serviço público, que a gente tem que lembrar que são estruturas extremamente complexas, são estruturas que só podem fazer aquilo que está posto na lei. Então, diferente do ambiente privado, você faz tudo aquilo que a lei não proíbe. A gente só pode fazer aquilo que está na lei. Né? Então, a gente precisa considerar todos esses aspectos que envolvem a administração pública. Mas a gente sempre procura estimular, levando em consideração as características de cada pessoa. Mas é possível, sim, motivar o empreendedorismo, o intraempreendedorismo no âmbito do serviço público, sem dúvida. Maravilha. Muito obrigado pela resposta. Agora temos uma pergunta para os três, certo? Quem ficar, ou caso os três queiram responder, fiquem à vontade. Caso não podem responder, enfim, decidam entre si. Vamos lá, tem essa pergunta aqui. O que os administradores públicos acham em levar em consideração a obrigação de um político a ser obrigado em ser, no mínimo, em ter no mínimo, no caso, um curso básico ou teórico em administração pública? Deixar o Magno falar, que ele atua também na área pública. Ou então o Marílio, que é de fora. Eu acho ótimo, o cara tem que saber ler e escrever, ler algum livro para poder ser administrador de alguma coisa, né? Ser prefeito, até presidente da República tem que saber ler e escrever, né? Eu acho com certeza. Eu concordo, eu acho importante, né? Talvez nem que seja específico, talvez, de administrador, mas que tenha ali no seu campo de gestão como um todo, né? O cara tem um curso de contábeis, ou economia, ou administração. Imagina, você vai gerir recursos públicos e você vai precisar fazer escolha. Da mesma coisa que fez, do mesmo jeito que a Mari faz escolhas na empresa dele, o gestor público ele tem que fazer escolhas. E ele só consegue tomar uma decisão se ele tiver minimamente conhecimento do que ele está fazendo, né? Até, inclusive, para montar uma equipe boa, né? Você tem bons quadros na administração pública,
seja a nível estadual, municipal, federal, mas esses casos, esses quadros muitas vezes estão ansiosos porque o gestor público ele não tem condição de puxar ali que aquele funcionário público se desenvolva, que ele cumpra ali uma maior contribuição, vamos dizer assim, dê uma maior contribuição para o seu município e seu estado. Então, para mim, é fundamental, eu acho que tem que ser pré-requisito para qualquer cargo de gestor público, né? Você ter, no mínimo, uma formação ou administração pública, ou economia, ou contabilidade, ou administração como um todo. Né? Porque senão fica aquela coisa, né? Você faz política para atender ali o seu cercadinho, você não consegue pensar o município, o estado, o país, enfim, como uma unidade com vários setores ali. Aí, pensando hipoteticamente como se fosse uma empresa, com vários setores que você tem que fazer a máquina engrenar e andar junto, né? Você só consegue fazer isso se você tiver minimamente o conhecimento em gestão. Seja de formação ou que tenha experiências em gestões, enfim, tem pessoas que acabam também tem ali, desenvolve ao longo do tempo, mas você precisa conhecer e gerir o que é público. Né? Eu concordo com o Magno e com o Amarelo, né? Sem dúvida, o administrador, o gestor público, ele precisa ter, no mínimo, alguma noção de negócio e de gestão. Sem isso é muito complicado e fica só naquele grupinho, ele fica gerindo e agindo em função de um grupo que não é a maioria. Né? Então, como você lida com recursos públicos, você tem que ter esse conhecimento mínimo. Né? É de suma importância esse conhecimento em qualquer uma das formações de negócios. Deveria ser um pré-requisito, mas, infelizmente, ainda não é. Verdade. Nós temos mais uma pergunta para a Amarília, mas a Amarília foi lá e respondeu lá no chat do YouTube. Temos essa pergunta aqui do professor Carlos para o Magno. Se tem algum exemplo de município ou comunidade que passou a utilizar a moeda social, física ou digital, e o que melhorou na dinâmica do mercado local como um todo após o uso dela? Carlos Everaldo até já citou, né, o caso de Gaci, que é em Alagoas. Né, que eu participei particularmente, orgulho da experiência, porque participei do processo de constituição. Antes ainda não tinha incubadora de economia solidária na UFAL Campo do Arapiraca. Quando a gente iniciou esse processo, já tem uma experiência enriquecedora. Ela foi civil de referência, inclusive, para a segunda experiência em Alagoas, que infelizmente ela está paralisada, a gente está tentando voltar a funcionar, que é em Limoeiro de Anadias, né, que foi implantada ali Banco Comunitário, atrelado a uma política pública de distribuição, vamos dizer assim, de renda no município. Infelizmente, o gestor que estava perdeu a eleição, que assumiu, paralisou muito, enfim, questões políticas, mas a gente está tentando reverter isso. Mas aí eu vou citar, enfim, tentar citar rapidinho um ou dois casos aqui. Vou começar por um caso, inclusive foi objeto da minha dissertação, que é um banco comunitário dos Cocais, em São João do Arraial. É uma cidadezinha de 8 mil habitantes, que é a cidade mais próxima é Esperantina, que fica a 35 quilômetros. Hoje você já tem uma estrada asfaltada, mas quando o banco foi implementado, você só tem uma pequena estrada de chão, você não tinha transporte regular para se deslocar. E o que acontecia nesse município? É um município que ele depende praticamente da arrecadação, isso diminuiu um pouco hoje, mas ele dependia basicamente da arrecadação externa, de recursos que vêm externos, seja do governo federal, do estado, seja por meio de pagamento de benefícios para a população. A população não tem banco até hoje, não tinha no período, não tem hoje, com exceção do banco comunitário nesse município. E aí a população, o prefeito é o maior pagador do município, o maior empregador, enfim. Ele tinha duas opções no período que foi implantado esse banco, lá em 2007. Pagar ali pessoalmente, na época se permitia o salário dos funcionários ali, né? E aí sofrer com constantes assaltos, uma cidadezinha de 8 mil habitantes, no interior tem um policial, dois no máximo ali, que ficam assim, trancados, né? Porque se vier uma equipe de assaltantes, assim, eles não têm o que fazer, né? Enfim, e sofriam constante assaltos. A segunda opção que ele tinha era contratar um banco em Esperantina para realizar o pagamento ali dos seus funcionários, né? A população ela já se deslocava para
para retirar seus benefícios sociais, aposentadoria e também pagar o salário. O que é que acontecia? A pessoa se deslocava, ela tinha que ficar praticamente o dia todo fora, ela pegava, sacava o seu dinheiro em Esperantina e fazia todas as compras no município de Esperantina. Você mal tinha algum negócio em São João do Arraial. Era praticamente a cidade que tinha a prefeitura e os moradores. Você não tinha quase negócio nenhum, porque não circulava recurso ali. Gerava algum tipo de recurso, mas esse recurso fugia. Entre uma série de coisas, tentando diminuir a dependência da população para a prefeitura, com várias reuniões na comunidade, eles, alguém, disse, porque a gente não cria nosso próprio banco para financiar os empreendimentos, a gente faz uma série de capacitações aqui, se organiza, mas não tem financiamento para criar empresa, não tem nada. Então, se criou um banco comunitário, Banco dos Focais, com a moeda própria, articulado, poder público, sociedade civil, nesse território, se votou legislações a nível municipal, onde de 30% a 50% do salário dos funcionários eram pagos em moeda social, então você garantia ali que no mínimo 50% do salário do município ele ficava no território. A prefeitura conseguiu, na época, articular junto ao Banco Comunitário, Caixa Econômica, para implantar um correspondente também dentro do Banco Comunitário. Então, as pessoas iam sacar ali seu benefício social, já recebia também uma parte em moeda social. Isso causou um impacto significativo no território. A forma como se foi construído também, embora tenha sido puxado pela prefeitura, né, em articulação com a sociedade civil, o seu conselho gestor, que é o órgão, por exemplo, máximo de deliberação que toma decisões, é composto por 11 entidades, incluindo prefeitura, Câmara de Vereadores, associações, sindicato, representante da igreja. Então, ele tem sobrevivido, vamos dizer assim, às mudanças políticas no território, ao contrário do que aconteceu, por exemplo, com o Limoeiro de Ana Dias. Hoje você chega em São João do Arraial, se você lê, tem um artigo, esqueci o nome do autor, acho que é Diogo, alguma coisa, que ele retrata São João do Arraial na implantação do banco. Se você chegar hoje em São João do Arraial, você vê uma outra realidade. Hoje se diminuiu por conta da implantação da moeda social e outras políticas também, né? O banco ele acaba também ajudando a impulsionar outras atividades no território. Hoje você já se reduziu quase 40% a dependência da população, da prefeitura em termos de geração de emprego. Hoje São João do Arraial ele tem um comércio significativo, né, porque você tem uma alta circulação de recursos no território. Hoje você chega, o pessoal comenta... Papai, vem cá! Desculpa, o pessoal comenta, hoje você chegar em São João do Arraial é difícil não ter um habitante que não tem um cocal no bolso, né? Então, além da questão econômica, tem uma questão simbólica muito forte, né? Da moeda tem identificação com as quebradoras de coco de Babaçu, que é uma palmeira nativa da região. Enfim, então... Esse seria um caso, se der tempo posso contar mais outro também. Enfim, esse é com moeda física, tem uma outra experiência bastante interessante, enfim, que é em Maricá, no Rio de Janeiro, e aí é totalmente com moeda social eletrônica, com a plataforma de dinheiro. A prefeitura de Maricá, ela é da região metropolitana do Rio de Janeiro, ela proporcionalmente ela é um dos maiores recebedores de royalties do petróleo, só que ela é um município muito pobre. É lógico que a mudança não é só por conta do Banco Comunitário, é uma série de mudança de postura política, como a gente comentou aqui, né? Você tem um gestor que entende de coisa pública, tem sensibilidade, então ele consegue articular, consegue fazer um diálogo entre a iniciativa privada, a sociedade civil do território e pensar políticas de desenvolvimento local, enfim. Lá, eles tinham uma bolsa, era paga essa bolsa, como é hoje paga essa bolsa, só que era pago em real, então todo mundo recebia ali subsídio, recebia salário, e ia para o Rio de Janeiro gastar ou outra cidade do lado maior. Então foi implantada uma política de renda mínima, né, de renda básica, a partir da moeda social eletrônica, onde o recurso fica ali, hoje são injetados quase 8 milhões diretamente em moeda social eletrônica por mês nesse município, a tendência é que em 2020 esse número chegue a quase 300 milhões injetado diretamente, por conta desses royalties de outras iniciativas, e ela é toda feita em moeda social eletrônica. E aí, a moeda social eletrônica, quando você usa a plataforma, você não paga para usar, entre aspas, ela tem ali
ela cobra do comerciante 2%, né, onde 1% ela vai para a manutenção da plataforma e 1% ela retorna para o banco comunitário. Esse 1% ele gera um fundo e esse fundo é revertido em empréstimos para financiar empreendimentos e empresas no município. Enfim, não sei se ficou claro os dois exemplos, qualquer coisa, estou à disposição. Certo, obrigado, Magno. Amarílio, peço por gentileza que você faça mais uma explanação da pergunta que foi feita a ti no chat, que você respondeu lá no chat, porque pode ser que algumas pessoas não tenham visto a sua resposta e tal, aí seria bem interessante uma explanação tua aqui. Só vou repetir aqui a pergunta. A parte dos negócios que você atua, seria mais importante você ter um administrador que te ajudasse em todas as suas organizações, apoio geral ou um administrador para cada negócio? Legal, Nilson. Vou tentar explicar melhor aqui. É o seguinte, as coisas vão crescendo, você vai tentando evoluir um pouquinho, a necessidade de mão de obra, de gestão, fica cada vez mais necessário. Com a abertura da nossa terceira loja aqui, com as operações no campo, né, no interior, a gente ficou muito mais apertado. Né? Então, algumas coisas que dependiam muito de mim, estou tentando liberar aos poucos as coisas, porque eu achei assim, a minha atividade principal como dona é tomar conta da estratégia e do relacionamento, porque a estratégia sou eu que tenho que dizer quando eu vou, e o relacionamento ninguém consegue se relacionar com novos clientes, novos negócios, novos fornecedores, melhor do que eu, porque conheço toda a história durante todo o momento. Então, essas duas situações eu não posso abrir mão. Posso até pedir uma ajuda, mas eu tenho que fazer isso. Então, o que foi que eu fiz? Eu tenho um coordenador comercial em cada loja, o cara que abre e fecha a loja, quem toma conta da operação toda. E com essa terceira loja que a gente abriu, eu comecei a fazer um escritóriozinho corporativo. Que é o quê? É bem simples. Eu tenho um encarregado de estoque e compras. Então, cada loja tem um almoxarife e um comprador. Mas eu tenho um cara que fica perto de mim na matriz dos Tenoares, que ele coordena o estoque das três lojas, que ele que toma uma decisão, ele que troca a peça de um lado para o outro, ele que faz o cadastro de novos itens, e ele que me ajuda alguma coisa em relação à compra. E ele também substitui qualquer comprador, uma doença ou uma situação de férias, que a gente acabava tendo que fazer muito ajuste de um lado para o outro. Eu tenho um administrativo financeiro, que ele toma conta de... Cada loja tem um caixa, são três caixas, ele toma conta das três. Fica na matriz também perto de mim, só que uma vez por semana ele vai em cada loja para ver como é que está a situação, conferir os caixas, conferir os procedimentos. Que era uma coisa que acabava vindo para mim, para eu ter que conferir muitas coisas. Então, eu meio que confiro o relatório no final e ele vai na operação do dia a dia. E tenho uma gestora de contratos, porque uma das nossas lojas, a gente trabalha com muitos contratos. O FAO, Polícia Federal, Receita, algumas prefeituras, bombeiro, perícia. Então, ela é a única do corporativo que não fica comigo no Chalamares. Ela fica na loja do tabuleiro, que é a loja que comanda todos os contratos. E acaba sobrando um pouquinho para o Chalamares, um pouquinho para a Via Expressa, mas ela é que coordena isso. Então, as operações do dia a dia, as dúvidas, as questões de orçamentos, de valores menores do dia a dia, com gestores, ela mesmo tende a resolver com o pessoal. Aí eu tenho um pouco mais de tempo para conversar sobre algumas outras situações específicas de cada contrato. Então, para responder a pergunta, o que é que eu penso? Eu não tenho ainda um administrador geral, cara que comande todas as lojas se eu não tiver. Então, hoje eu faço a função de diretor da empresa, tomo conta da estratégia do relacionamento, mas algumas situações também, do dia a dia, eu tenho que participar na decisão. O que é que eu penso? Eu gostaria de ter um coordenador comercial de bom nível entrando na empresa, para eu poder treinar em uma das lojas, preferencialmente na Via Expressa, que é a menor, que ele possa, se tiver o nível, ir evoluindo, para que ele ou algum dos outros três pudesse subir para a condição de coordenador geral. Eu acho difícil a gente pegar uma pessoa no mercado fora e consiga botar logo no carro como geral, sem ter tido nenhuma experiência, nenhuma forma de experiência na nossa cultura organizacional. Isso é o que eu penso, né? Pode até ser que venha um cara pronto e resolva a minha vida, mas não está fácil, não. Eu prometi para minha esposa que ia arrumar alguém para ter um pouquinho mais de tempo. Maravilha. Muito obrigado aos três pela explanação de cada um de vocês. Foi bastante importante. E pelo que a gente consegue acompanhar pelos comentários também, foi muito enriquecedora para todos nós aqui. Cada uma explanação, cada uma visão diferente, cada uma visão de mercado diferente, uma visão pública, uma visão privada. É muito interessante mesmo, muito boa mesmo. Muito obrigado aos três por ter essa disponibilidade de vir aqui também para a gente e falar um pouquinho sobre a experiência de vocês. Muito obrigado.
E também queria agradecer ao professor Reginaldo Souza, que veio aqui também e falou um pouco do texto dele. A gente sabe muito bem que não deu para ele falar o tanto que ele queria, né, com relação ao texto, com relação a essa vasta experiência que ele tem, esse vasto conhecimento que ele tem. Então, nosso muito obrigado para o professor Reginaldo. Nós sabemos muito bem que ele passaria aqui horas falando sobre gestão pública, porque ele domina muito esse tema, a gente sabe muito bem disso, acompanhando nas aulas. Então, professor Reginaldo, muito obrigado. O senhor também inspira a gente com relação a estar atuando também na gestão pública, certo? Gente, só lembrando que sexta-feira também ainda temos continuação do evento, certo? Com a parte 2, já que amanhã é feriado, a gente sabe muito bem por aqui. Então, fiquem bem, se cuidem, e sexta-feira nós temos mais, certo? Não esqueçam da frequência que está aqui no chat que nós colocamos, tá bom? Se cuidem, boa noite e até mais.